Muito boa tarde, é você que se liga aqui na TV Ferge, em parceria com a TV Live Esporte. Falamos ao vivo com imagens do Estádio Proletário Guilherme da Silveira, aqui em Moça Bonita, aqui em Bangu, zona oeste do Rio. Daqui a pouquinho, bola rolando, Grupo A, Taça Santos Dumont, é o primeiro turno da segunda divisão da Série B1 do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. Audax e América vão se enfrentar daqui a pouquinho. O América é o segundo colocado da chave com 9 pontos ganhos, 3 vitórias e 1 derrota. E o Audax, o quinto colocado, com 7 pontos. O Audax vem de 2 jogos sem meter gol. Já está em campo, à nossa direita, o laranjão aqui. E o América com seu uniforme número 2 à esquerda. Ao meu lado, João Oliveira. E no campo, o Rian Gomes, trazendo todos os detalhes das equipes. Os primeiros detalhes agora. Boa tarde, Rian. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde a todos os amigos ligados e conectados na TV Ferge para essa que é a quinta rodada dessa Taça Santos Dumont, o primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1. E hoje aqui no Estádio Proletário Guilherme da Silveira, Moça Bonita, um jogo que vale vaga no G2. O América, que já está nele, é o segundo colocado, como você bem trouxe, com 9 pontos. Tem a possibilidade de alcançar a liderança do grupo em caso de vitória, já que o líder gonçalense possui 11 pontos. Já o Audax, com 7 na quinta colocação, com uma vitória, consegue então chegar ao segundo posto com 10 pontos, pois ultrapassaria o América. Então, um jogo muito importante, jogo que vale vaga naquela zona de classificação para as semifinais desse primeiro turno. E para o jogo de hoje, 2 alterações, uma em cada equipe, todas no meio-campo. Do lado do América, Sandro Silva, o volante experiente, ex-jogador do Vasco, Palmeiras, com experiência internacional, não está à disposição do técnico Renato Carioca, pois levou o 3º cartão amarelo no último jogo e está suspenso para o seu lugar. Entra então Thiago Correia. E no Audax, uma alteração também, o meia Pablo acabou também levando o 3º cartão amarelo, não está à disposição do Robélio Cavalinho. Ao seu lugar entra o número 20, Rodrigo Yuri. Daqui a pouquinho eu trago os personagens desse jogo, porque a bola vai rolar aqui em Moça Bonita, Marcelo. Daqui a pouquinho a bola vai rolar aqui, João Oliveira, um grande jogo, um jogo com muita rivalidade recente, né? Duas grandes equipes aí que figuram, a América com a sua tradição, o Audax com seus investimentos e tudo isso, e o público chegando, uma grande tarde de domingo aqui em Bangu, no Rio. É, exatamente, a tarde de domingo espetacular aqui, aquele sol chegando por aqui também, a torcida do América, a torcida do Audax, que já costumeiramente manda jogos aqui em Bangu. E como você falou, Marcelo, o América com toda essa tradição, né, histórica, já há algum tempo, né, ali brigando com a B1, subindo, voltando eventualmente, e o Audax, que já disputou a primeira divisão do Campeonato Carioca, e também sempre sendo uns times que ficam ali na boca para subir. Então são equipes competitivas, inclusive que numa das recentes vezes que o América subiu foi contra o Audax, né, o jogo inclusive aqui em Moça Bonita. Então, mais uma vez, essas duas equipes mirando aí o acesso para a elite do futebol carioca, certamente a gente vai ter um belo jogo. As posições da classificação mostram isso, né? América brigando pela liderança, o Audax querendo chegar no G2 também. Naturalmente, espero que até o final do campeonato essas duas equipes briguem pelo acesso. Seja muito bem-vindo você, telespectador, você que se liga na TV Max, canais 25, 525 da NET no Rio de Janeiro. Um grande abraço a todos, falamos com imagens de Moça Bonita à esquerda da nossa cabine. Daqui a pouquinho, agora aparecendo na sua tela também, o time do América de branco, o América Futebol Clube, de tantas tradições, campeão dos campeões em 1982, o grande América, e o Audax, o laranjão, com agora invertendo o lado, né? Só porque eu falei que o América estava esquerdo, vamos inverter, eles inverteram, o Audax vai atacar para a direita, o América atacando para a esquerda. É a quinta rodada, Grupo A da Taça Santos Dumont, o primeiro turno do Carioca da B1, da segunda divisão do Rio de Janeiro, e a B1 com muitas novidades. Novidades também trazidas agora pelo Rian Gomes no campo de jogo, à beira do campo, com treinadores e muito mais. Fala aí, Rian. Exatamente, Marcelo. Estou aqui ao lado do Cavalinho, técnico do Audax Rio. O Audax começou muito bem esse campeonato, 2 jogos, 2 vitórias, mas nesse recente retrospecto do time, são 3 jogos, 2 empates, 1 derrota, 2 jogos sem marcar gol. O que você acha que o time precisa fazer de diferente hoje aqui para reencontrar o caminho do gol e, consequentemente, o da vitória? Boa tarde. Boa tarde. A gente sabe, né, do poderio do América, sabemos que vamos enfrentar uma grande equipe. A gente treinou durante a semana, o ataque deixou um pouco a desejar. A gente treinou e esperamos agora que funcione no jogo de hoje para que a gente consiga fazer os gols, que tanta chance a gente perde e não consegue fazer os gols e toma atrás. Por isso que houve a derrota, mas estamos focados, estamos esperando que a gente faça um grande jogo hoje para que a gente consiga o objetivo, que é o acesso.
Tá certo. Tá, então, boa sorte. Esse é o técnico Robélio Cavalinho, do Audax. Volto com você, Marcelo. Escalações na tela. Vamos às escalações de Audax e América na tela. O Audax com 1, Brito, 5, Bolinha, 3, Elton, 4, Gomes, 15, o Azevedo, capitão. 2 para o Fábio, 9, Aquino, 13, Calil, 20, Rodrigo, 10, Giovani. Número 11, Samuel. O técnico Cavalinho falou com a gente há pouco. Agora na tela, a escalação do América Futebol Clube. Tá aí o América. Deola, número 1, 15, eu tenho a 2, 3 para o Lucão, capitão Vladimir tem a 4, meia dúzia o Rafinha, 5, Araruama, 7, Miguel, 8, Correia, 11, Pedrinho, 10, Souza e número 9, o Babi. O técnico é o Renato Carioca, já e agora falando com o Ian. Fala aí, Ian. Exatamente, estou aqui ao lado do Renato Carioca, rapidamente, porque o jogo já vai começar. Renato, um jogo importante, um jogo que vale a liderança para o América nessa fase, dá para considerar um jogo de 6 pontos hoje aqui essa tarde? Boa tarde. Eu acho que é um jogo que nos dá a possibilidade de chegar à liderança do campeonato novamente, né? E nós vamos trabalhar para isso, para manter a regularidade e tentar buscar a vitória que nos dará essa tranquilidade para continuar aí até o final do primeiro turno. E a entrada do Thiago Corrêa no lugar do Sandro Silva, muda alguma coisa? Não, tranquilo, ele já conhece a nossa maneira de jogar e vai dar tudo certo. Tá certo, então tá aí esse o Renato Carioca, a bola vai rolar daqui a pouquinho. Marcelo, vale destacar que tivemos um minuto de silêncio em homenagem póstumas ao falecimento do ex-atacante do Vasco, Thales, no acidente de moto na manhã de ontem, e a gente respeita um minuto de silêncio agora. Tá, beleza aí, ó. Respeitado o minuto de silêncio, que no futebol tem menos de um minuto, né? O minuto de silêncio no futebol tem 15 segundos, 20 segundos e tudo mais, ainda mais no futebol com TV ao vivo. Vamos nessa, começando o jogo, a saída foi dada pela equipe do Audax, que domina no campo de defesa. Toque de bola do número 20, o Rodrigo. Rodrigo sai jogando, capitão. Vindo pro jogo, o Azevedo. Tocando na bola à esquerda. Técnico Renato Carioca, que era companheiro de time do último grande time do América, o time de 1986, terceiro lugar no Campeonato Brasileiro, do Luizinho, que é o antigo técnico falecido recentemente. Faziam dupla de ataque e um, nada mais justo que um substituiu o outro. O Renato, que era só Renato, ele virou Renato Carioca quando ele foi pro Flamengo, e tinha um Renato Portaluppi, e um virou gaúcho, o outro virou carioca. Por isso que o Renato Gaúcho é gaúcho, porque exatamente por os dois jogaram juntos. Tem dominando por aqui a equipe do Audax, toque de bola na frente, antecipação foi feita, sai pro jogo o Lucão. Toca mais à frente, quem domina por aqui é o Babi. Atrai a marcação, vai pra cima da marcação do Audax. Primeiros movimentos aqui em Moça Bonita, aqui na TV Max, com TV Ferge, em parceria com a TV Live Esporte. Vamos juntos nessa. Você vem chegando, vai participando através do Twitter, a hashtag tá na tela, CariocaB1, ou então no YouTube da TV Ferge, no Facebook da TV Ferge, você vai mandando a sua mensagem, vem com a gente daqui a pouquinho. Vamos ler a sua participação, você é torcedor do Audax, você é torcedor americano. Tá aí o Vladimir, ou melhor, o Azevedo, tocando na bola. Bola esticada, tentativa na frente, a antecipação foi feita, este sim, o Vladimir, o capitão do América, número 4, lateral pro Audax. Na bola o Samuel, é isso aí, é Samuel com O. Tava errado na escalação não, lá que apareceu na tela é Samuel mesmo. Vem pro jogo o Elton. Bola aberta do lado esquerdo. Buscando por aqui o número 10, o Giovani. Jogador de muita habilidade, atrasa para o goleiro Brito. Pega na bola, sai tocando. O gramado é bom aqui em Moça Bonita. Ele inverte, essa bola saiu. Lateral a favor da equipe do América. Passe meio curto, aliás, dois passes curtos, até que o Vladimir teve que quebrar essa bola, estourar a bola lá em cima. Babi fez a proteção, fez com falta, os times vão se estudando, você vem com a gente por aqui. Hashtag CariocaB1, vai deixando a sua mensagem no YouTube e no Facebook da TV Ferdi também. Você que está acompanhando a gente pela TV Max, canais 25 e 525 da NET, seja muito bem-vindo. Esse é o Campeonato Estadual do Rio de Janeiro na Série B1. Torcida do América chegando aqui em Moça Bonita, com uma boa presença, aliás, uma movimentação bem agradável aqui do lado de fora do estádio. Toque de bola na frente, tentativa
era com o número 9, o Aquino. Desce o América com Araruama. Esse é o Vladimir. Está aberto lá na direita, ele toca a bola para o Babi. O centroavante domina, toca aqui de lado. Na bola o Rafinha. Vem para a movimentação, número 8, Correia. Thiago Correia. Opa. Miguel deu um traço bonito, o Babi toca essa bola na esquerda. Desce o América. Rafinha. Toque na frente, antecipação ali da defesa. E a falta cometida, o árbitro Maurício Machado Coelho Júnior. João Oliveira, início do jogo. Chegando à marca dos 5 daqui a pouquinho. E aí? O jogo começa um pouco amarrado nas equipes. O Audax tentando ali pressionar a saída de bola. A América também utilizando dessa receita, Marcelo, mas ainda sem nenhuma movimentação maior, nenhuma exigência maior aos goleiros. Né? Os goleiros praticamente não trabalharam ainda fazendo defesas, tanto o experiente Deola, né, quanto o Brito. No Audax eles não tiveram muito trabalho ainda. Os ataques tanto do Audax quanto do América não conseguem chegar efetivamente ali na área de perigo, né? O jogo fica muito pegado, marcação muito dura, equipes bem postadas, e o jogo acontece muito aqui nessa intermediária, onde você vai vendo na tela o próprio centroavante do América, o Babi, vem buscar aqui. Metida de bola na frente, a saída do goleiro, o Brito, saiu e 14, segue aí, Jorge. É, para tentar essa inversão, né? Tentar alguém que chegue em progressão ali, em velocidade. Parece que teve um probleminha com o goleiro Brito do Audax ali, pedindo atendimento, hein? É, com o Audax, eu não sei, mas com o ar aqui, isso aí certamente teve. Tá aí, portanto, o goleiro sentindo, hein, Renan? O que houve com ele aí? Ele acabou trombando ali com o zagueirão Gomes, né, na bola adiantada. O Pedrinho chegou pra assustar, o Gomes fez a proteção, mas não protegeu muito o seu goleiro, não. Acabou trombando ali com ele, mas já me parece tudo bem com o goleirão Brito. Segue 0-0, o Brito tá recebendo atendimento ali, mas já parece tudo tranquilo com ele, Marcelo. O cara foi fazer a proteção, deu só um carrinho na cara do goleiro. É, não foi uma proteção muito... Foi tudo bem. A Sueli Pérez está por aqui, mandando um beijo pro Beto, valeu. Sueli, um grande abraço pro Cardoso, pro Ricardo Machado, dizendo que é época boa, quando o América era quinta força no Rio. Valeu, Valdir Lourenço, grande abraço. Ele tá em Laciara, em Goiás, acompanhando aqui a transmissão. Valeu, Carlos Renato. TV Max, parceria com a TV Fer, já deu certo, diz ele. Ah, isso aí é um entusiasta da parceria. Quem não é também? É, já nasceu dando certo essa parceria, exatamente, né? Desde a concepção. Concepção já foi boa, já passou voando. Bom, ó, todo mundo participando, o Beto Souza tá na área por aqui, o Jorge do Batuque. Jorge do Batuque, compositor, vencedor na Portela, que é torcedor do... Venceu o São desse ano da Portela e é torcedor do América. Tá por aqui mandando uma mensagem também via hashtag CariocaB1. Você participa com a gente através do Twitter, no YouTube da TV Ferj ou então no Facebook da TV Ferj. Você que tava com a TV Max, tá com a TV Max, vem com a gente. Canais 25 e 525 da NET. Vem junto, hein? Desce o Audax. O jogo recomeça com o Rafinha. Tocando na bola o Azevedo. Bola atrasada, quem domina é o Elton. Toca essa bola de lado, o Gomes. Ele que se chama Gleiciano Gomes Pimenta. Bom nome, hein? Se pôr num filho, tá aí o Gomes. Tinha três nomes pra ele escolher, escolheu o Gomes. Podia ser Pimenta, podia ser Gleiciano. Vem dominando pelo lado direito, sai jogando a equipe do Audax. Vai fazer o levantamento, ela passa, chegou por baixo, o Vladimir, o capitão. Cortando a bola, na verdade, quem estava na bola por ali era o Lucão. Salvando, afastando, tirando a bola dali. Foi o Vladimir. Imagem de moça bonita aqui em Bangu, hoje com a temperatura amena, bacana. Levantamento foi feito. De novo, chegou o Lucão. O Audax aperta, hein? Samuel. Bola tocada de lado, acabou sobrando com tranquilidade para o Deola. Deola, goleiro de Série A do Campeonato Brasileiro, passagens por grandes clubes, teve um destaque muito grande, né, João? Na época do Palmeiras, chegou a barrar o Marcos um tempo. O Deola é um ótimo goleiro. Um ótimo goleiro, né? Passagens importantes aí. Para além do Palmeiras também, onde que marcou mais a trajetória dele, é uma boa chegada, né, aqui no América também para... O América tem outros jogadores, o Sandro Silva, como falou o Rianzinho, né? Também o Wagner Diniz chegando no elenco.
bom para dar uma encorpada nesse elenco, que tem alguns jovens valores no time rubro. Wagner Diniz foi um maior cavador de pênaltis que eu vi num campo de futebol até hoje. É a especialidade dele, um ótimo jogador. Vem dominando por aqui, número 5 é o Bolinha. Toca a bola de lado, sai jogando Rodrigo. Bola aberta na canhota. Desce o Aldax, o levantamento foi feito, o Rafinha passou pela bola. O toque para dentro, ela acabou saindo. É só tiro de meta a favor da equipe do América. 9 minutos, primeiro tempo, você vem com a gente aqui pela TV Max, canais 25 e 525 da NET. Você na TV Ferdi, YouTube e Facebook. Deixando a sua mensagem, Rafinha estica essa bola. O Bolinha pediu, subiu para ali a defesa. E o impedimento já estava marcado, hein, Rian? É, o Sousa, camisa número 10, estava um pouco adiantado. A arbitragem em cima do lance assinalou a banheira do argentino do América. Bom jogador o Sousa. Kalil. Esse é o Fábio. Volta a bola para o Kalil, desce a equipe do Aldax. Azevedo erra o passe, chega o América, tentativa de bola para o Babi. Vai para o mano a mano, hein, Babi? Ele vai para o mano a mano, passou na canhota, pedindo a equipe do América. Toque de bola para o Pedrinho. Pintou, quem sabe agora fez o levantamento. Errado o levantamento, faltou calma, faltou um pouco de tranquilidade. Um pouquinho também de categoria ali o Pedrinho, mas ele é bom de bola, hein? Vem dominando de novo a equipe do América com 15. Por baixo o Fábio tinha tudo, hein, João? Eram 3 contra 3, era uma bola de contra-ataque desenhada ali pro América, né? Desenhada, né? Bola clássica de contra-ataque. Faltou um pouquinho de paciência também, achei ali, Marcelo, na hora de definir melhor a jogada, se ele ia pra dentro, se ele tentava o lançamento pra área ali. Tinha espaço pra isso, pra tentar, na execução, fazer coisa melhor. Desce de novo, até virou na bike, amigo. O Miguel por ali, a bola acabou passando à direita, virou na bicicleta, uma jogada linda. Uma ótima tentativa do jogador do América, tá aí o Miguel. Confere no replay aí, ó. Levantou, uma virada na bicicleta, o goleirão apenas acompanhou. Chegou a ser uma super, mas tá ali, uma bicicletinha maneira. E o tiro de meta já cobrado, 11 minutos, primeiro tempo. Grupo A da Taça Santos Dumont, é o primeiro turno da Série B1 do Campeonato Carioca. Aldax e América vão empatando aqui em Moça Bonita, 0-0. Araruama. Metida de bola, tentativa de bola para o Pedrinho, chegou por ali a marcação, Miguel muito efetivo no jogo. Descendo por ali, o Kalil, o Fábio passa na esquerda, o Lucão antecipa e a bola sobra no 15. Boa bola para o Babi, o árbitro deu a falta. Quando o Babi levava clara vantagem ali no lance, ó. Bola do Kiesel pro Babi, ele já tinha livrado a marcação. Mas a falta foi marcada. Vem por aqui dominando o América, seu Correia. Tua habilidade, muita habilidade no pé canhoto, deixa a bola pro Rafinha. Pedrinho dá um drible, mete a bola no Babi, dominou, vem pro mano a mano, pediu o Miguel. Babi cheio de perna por ali, acabou se enrolando um pouquinho, volta a bola pro Miguel. Correio, o América aperta, boa bola pro Babi, a bola quica, sai do seu domínio. De novo Rafinha. Miguel atrasando a bola pro Correia. Metida de bola pro 15, se dominar, mas não dominou, a bola era muito boa, hein? Muito boa a metida de bola do Miguel pro 15. Hein, João? Jogada é uma alternativa boa. A América toca aqui e vira essa bola do outro lado, né? É, exatamente. Acho que vai caber um pouco mais de atenção da zaga do Aldax. O passe não está acontecendo ainda, não está sendo com aquela excelência que a gente espera, mas as infiltrações estão acontecendo. Né? Os jogadores parecem bem treinados para fazer esse facão chegar como elemento surpresa. Já foi o 15, o Miguel também, que é um jogador que teoricamente joga um pouco mais recuado. O Babi sai da área para fazer esse deslocamento e abrir espaço dentro da defesa do Aldax, que precisa prestar atenção. Já foi o Sousa também, quase chegou ali na cara do goleiro. O América vai cozinhando o jogo, aparentemente, ali sem muita objetividade, para achar esse espaço e enfiar a bola para quem chega como elemento surpresa.
Audax precisa prestar mais atenção nesse detalhe, porque daqui a pouco passa em caixa, chega na cara do gol e aí vai complicar para Laranja Meretiense. Domina por aqui, saindo para o jogo a equipe do América. O 15 eu pediu, na bola o Araruama. Sousa. Bola meio despretensiosa ali do Sousa, até displicente. O Audax retoma. Vladimir, salva de peito. Desce de novo o Fábio. Boa bola do lado esquerdo. Pintou o Audax em um carrinho. Na bola, Fábio. Boa defesa em dois tempos do Deola. Ela acabou sobrando de frente para o Fábio numa sucessão de equívocos ali da defesa do América. Uma sequência de erros, ó. Perde e ganha danado. Bola vem para lá, vem para cá. E o Fábio foi muito oportunista, chegou batendo. Deola fazendo a defesa em dois tempos. Bola difícil porque ela veio quicando, né, João? É, e para dar um primeiro susto ali, né? Fazer o Deola trabalhar aí pela primeira vez. Eu dizer que os goleiros não estavam trabalhando muito de fato, né? Na bicicleta do Miguel ali, o Brito apenas acompanhou e muito bem a trajetória da bola, protegendo para que ela saísse em linha de fundo, em tiro de meta a favor do time do Audax. E agora o Deola teve que ser exigido pela primeira vez, um chute frontal forte, a bola quicou ali. Você vai vendo mais uma vez o lance ali, o 15, tenta fazer o desarme, né? A bola sobra livre ali para o jogador do Audax bater de fora, bater firme. E o Deola fez uma defesa, uma boa defesa ali, né? Não era uma situação fácil, não. Galera participando, um abraço pro Alexandre Janauê, tá por aqui, tá em... Não sei onde ele tá, não. Na verdade, não tenho a menor ideia. Levantamento foi feito, cruzamento na área, ela espirrou pro Vladimir, tocou essa bola pra trás, chegou por ali o Azevedo afastando. Mete essa bola comprida, estica no comando de ataque dessa equipe do Audax, primeiro que todo mundo, Araruama, salvando a equipe do América, hein? Rafinha, esse é o Miguel. Domina, levanta a cabeça, trabalha no pé direito, o 15 não passou. Ele estica a bola pro Babi, Fábio na cola dele, Babi vem pro domínio. Babi, tocando a bola pro 15, pegou de longe, ela pegou na marcação. 15 vai tentar retomar, quem sabe agora, hein? E a bola acaba saindo, é apenas tiro de meta. Você olha pro Babi, se você meter no... Babi e Poltergar na São Silvestre, hein? Tu acha o que é? Um é ouro e outro é prata, né não? É, rapaz, ali o Babi acaba fazendo um bom trabalho ali, né? Aparentemente aquele centroavante fica mais fixo, mas ele tem saído bastante para tentar travar essa bola, abrir espaço para quem chega de trás. Tem brigado muito ali o Babi para ajudar o ataque do América. Dá um recado pro pessoal que tá chegando com a gente pelas redes sociais e dando um recado. Fala de onde é, né? Para trocar essa ideia com a gente, né? Representar a sua cidade, o seu bairro, o seu país, eventualmente. Quem nem tá no Brasil assistindo, o mundo inteiro ligado aqui no Audax América, você vai chegando e vai falando de onde você é, para quem você está torcendo e vai trocando uma ideia com a gente. E né, você Marcelo? Já acompanha a TV Max, a programação da TV Max há muito tempo, vem com a gente nessa, né? TV Max vem com essa parceria com a TV Ferj, trazendo mais uma novidade, a novidade, a grande novidade da transmissão de times tradicionalíssimos do Super Campeonato Carioca da Série B1. Vem com a gente, sempre um jogo na rodada aqui na TV Max, você acompanhando junto com a gente. Você que está na TV Ferj, você que está no YouTube, no Facebook. Tem mais uma grande opção de acompanhar, canais 25 e 525 da NET Rio. Ah, ele tá em Magé, agora ele falou. O Alexandre falou, tô em Magé, então tá bom. O que mora em Magé não pode deixar de falar que mora em Magé. Não, exatamente, eu queria estar em Magé agora, inclusive. Eu que não moro, invento? É. E moro? Vem dominando por aqui, sai pro jogo a equipe do Audax. Chegou cortando por ali o Sousa. Toca na bola, ela sobra pro Miguel. Bom tapa aqui na esquerda pro Rafinha. Desce o América. Último título carioca da primeira divisão do América foi em 1960. Mas chegou a ganhar. Taça Guanabara de 1974, a Taça Rio de 1982, aliás, 1982 o América ganhou a Taça Rio e ganhou o Torneio dos Campeões. Disputado um pouquinho antes da Copa de 82, na final contra o Guarani, o América eliminou o Cruzeiro, eliminou o Galo no Mineirão, a campanha incrível do América.
Vem pro jogo o Pedrinho. Mete essa bola no 15. Boa bola, desce o América. O Mecão vem pela direita. O Babi pediu na área 15. Fez o levantamento. O Babi subiu, passou ali o gol. Chega, defesa salvando. Quase, quase o primeiro do jogo. No cruzamento ela passou pelo Babi. Quase que deu pro Sousa. A primeira grande oportunidade da partida aqui em Moça Bonita. O jogo começa bom demais, hein, João? Bom demais. Que atração, hein? Que atração. Uma grande atração, Marcelo. Começa muito bom. O América agora indo pra cima. O Dax foi o primeiro a tentar fazer isso. Agora, rapaz, agora não... Foi só elogiar. É exceção que confirma exceção, a regra. Exceção, é, exatamente. Mas o Aldax, que eu dizia, começou buscando mais o gol, buscando mais o ataque, sendo mais efetivo ali na frente, apesar de não assustar tanto assim o Deola, mas o América vai respondendo muito bem, né? As chances mais perigosas foram do time rubro até agora aqui em Moça Bonita. Metida de bola na direita, desce o Samuel. Ele não conseguiu o domínio aqui, ó, de Itajubá, no sul de Minas. Galera participando por aqui, o Rodrigo Miafre. Valeu, Rodrigo. Beto e Sueli estão na área. O Ricardo Machado diz aqui, foi terceiro colocado no Brasileiro de 86, sim. Só que um time com tantos títulos, eu não citei o terceiro lugar como título. Até porque eu tava lá no Maracanã, América e São Paulo, e o Renato teve a bola do jogo aí, o Renatão aí, o técnico. E ela pegou na busanfa do Gilmar Rinaldi, goleiro do São Paulo, a bola do jogo pra virar e classificar o América. Mas o América não classificou. Temos agora o tempo técnico, é tempo pra João Oliveira. Alô, Johnny, e o jogo, rapaz? O jogo muito interessante, viu aqui a chance perdida pelo América, mas... Acima de tudo, um jogo equilibrado, do ponto de vista tático, uma aula aqui, hein? Jogo equilibrado, as duas equipes bem postadas, né? É, características, propostas de ataque diferentes. O América tenta rodar mais essa bola, o Babi, às vezes, quase um falso 9, né? Volta para abrir espaço e para os outros jogadores de trás chegarem como elemento surpresa, surpreenderem ali a zaga do Aldax e o goleiro Brito. Isso quase deu certo algumas vezes, né? Com chegadas do Sousa, chegadas do 15, o que eu... Hoje de lateral, mas faz a meia ali também, com muita categoria. É um jogador muito agressivo no ataque, tem chute de média distância muito interessante. Cruzamento aí desse lance anterior também da chegada do Sousa. A jogada começada lá pelo lado... Se ele tivesse um olho aberto, ele teria feito o gol. Ele estava com os dois fechados. Um aberto, ele teria visto a trajetória da bola ali. Ela sobrou livre. É o que a gente diz, né? No romance, você fecha os olhos beijo na boca, sente o que está acontecendo ali na hora do beijo, né? No futebol tem que estar com os olhos abertos, grudados na bola, vendo a trajetória para você... Isso tem que ser dogma. Beijo na boca, olho fechado, cabecear, olho aberto. Não pode trocar isso aí, os dois ficam ruins. É, eventualmente no beijo na boca, se você resolve abrir o olho na hora errada ali. Nunca mais, não dá liga. Mas é isso, o jogo equilibrado, como você falou, Marcelo, eu dizia, o Aldax começou buscando mais do que o América, tentando se impor, né, fazer mais uma vez Moça Bonita a casa do time do Aldax. E o América foi crescendo, foi respondendo na partida, o jogo é muito brigado, de muita marcação até a intermediária, você vê pouquíssimas vezes uma equipe chegando com liberdade para finalizar. O América teve as melhores chances até agora, mas é superior na partida, mas não tanto. Acho que o Aldax tem condição de seguir jogando bem, evoluir, equilibrar mais e até fazer um golzinho aí. Acho que o papo foi esse, né, do técnico dessas duas rodadas já faltando o gol. Ele falou isso com o Rian logo na abertura da nossa jornada por aqui. Deve ser a obsessão do Aldax fazer um golzinho. O Aldax tem um projeto interessante, tanto aqui no Rio quanto em São Paulo. A gente fala da tradição do América, mas no outro ponto a gente tem novidades, outras coisas acontecendo no futebol brasileiro que vão ajudando a manter o futebol em atividade, os jogadores rodando, né, o país, tendo oportunidade de disputar competições importantes lá em São Paulo, aqui no Rio de Janeiro. Então é uma vitrine importante que o Aldax proporciona. Tá certo, o pessoal vai participando, ó, aqui pela hashtag CariocaB1 e pelo YouTube e Facebook TV Ferj. O jogo recomeça. Bola com o Azevedo, o Thiago Medina de Rodeiro em Minas Gerais, o Pedro Macaé, de Macaé, olha que coisa, e ele é torcedor do Serra Macaense, tá acompanhando com a gente o jogo, seja muito bem-vindo, você que acompanha via TV Max, canais 25 e 525 da NET, essa novidade, essa parceria entre a TV Max e a TV Ferj, vem com a gente, hein? Toque de bola mais atrás, equipe do Aldax desce com o Gomes. Querido Gleiciano Gomes Pimenta. Escolheu o Gomes.
Não me conformei. Se eu chamasse Gleiciano, eu ia jogar com Gleiciano, João. Eu não tenho a menor dúvida disso. Eu ia ser o único Gleiciano a jogar bola no mundo. Gomes tem um monte, inclusive aquele goleiro ótimo, cara, do joga na Inglaterra e tudo mais. Sim, né? Já tem. Aí seria marca única. É, imagina. Vem pra cobrança. A equipe do Audax, o número 10, é o Giovani. Vem pra bola. Passados 21 minutos do primeiro tempo aqui em Bangu, aqui em Moça Bonita, 0 Audax, 0 América. Tá aí o Laranjão Meritiense. Uma bola. Levantamento pra área. Cruzamento no segundo pau, subiu para ali o Azevedo, passou, pintou, quem sabe agora! Gol! Rodrigo abre o placar pro Audax! 21 minutos de bola rolando, levantamento, a defesa cochilou, uma indecisão entre o Deola e o seu zagueiro Lucão. O Rodrigo muito esperto, oportunista, perspicaz. Gol do Audax aqui em Moça Bonita, você acompanha agora no replay, tá aí o cruzamento, ó. Bola do Giovani, na indecisão entre o Araruama e o Deola, o Rodrigo chegou e não houve falta, tá certo o árbitro, abre o placar o Audax. Você que se liga aqui na TV Max, na TV Ferg, 1-0 pro Audax, João. Boa chegada do Audax na bola parada, né? Não tava conseguindo fazer. O América tentando aí, ó. Dei nada não, João. Segue aí. O Audax que tentava com a bola no chão não conseguiu. Essa opção veio na bola parada, como você falou bem na indecisão ali. O primeiro corte do zagueiro Lucão. A bola permaneceu na área, quicou. E aí na sequência o Rodrigo chegou ali aproveitando até da estatura em relação ao Araruama. E o Deola, né, ficou na dúvida entre sair ou esperar o zagueiro. É, caiu sozinho ali o nosso bolinha ali, né? É, a bolinha caiu meio sozinho mesmo. Eu até... Aí, ó. Eita, rapaz. Acontece também, né, João? Quem não... Ah, acontece. Nunca andando na rua, não tropeçou, não... O problema é que aqui é o centro das atenções. Na rua você dá tropeçada assim, finge que ninguém viu e vai embora, aqui é impossível, né? É, aqui ele tem que voltar, né? Todo pra mundo viu. Cena. Isso aí é o pior. Esse é o pior, a vergonha é quando você levanta da tropeçada, né? Tinha a opção também de simular uma contusão e pedir pra sair, mas não é o caso, é um profissional esmerado e caiu, levantou, tá tudo certo, né? A vida é assim, né? É uma lição de vida, vamos tomar isso como lição. É, cair e levantar. É. E aí o América vai precisar agora continuar no ritmo, né? Fazer o que vinha fazendo antes da parada técnica e antes do gol. O gol do Audax sair nessa bola parada, depois de insistência que não funcionou com a bola rolando. Audax 1-0, reencontra o caminho da rede, né? Tira a pressão em cima do time, que é sempre muito incômodo lidar com a situação. E aí, melhor ainda, com o placar 1-0 na frente. O Audax que vai galgando posições. Daqui a pouco a gente vai trazer classificação no intervalo. A gente vai trazer também alguns resultados da rodada. Já adianto que o nosso Boa Vista aqui do Rio de Janeiro, classificadíssimo na Série D do Campeonato Brasileiro. Eliminou o Novo Horizontino. Um dos favoritos da competição, né? Ah. Chegou a perder o primeiro jogo em Saquarema, depois venceu lá em São Paulo, vitória nos pênaltis após 1-0 no placar no tempo regulamentar e o Boa Vista classificado às oitavas de final da Série D do Brasileirão. Vamos acompanhar também a trajetória dos nossos times do Rio de Janeiro. Mostrando a força do futebol carioca nacionalmente aí. Exatamente. Mostrou pujança. Marcelo. Fala aí, Rian. E no jogo aqui, esse foi o primeiro gol, Rodrigo Yuri, que é a novidade do Audax para essa partida de hoje, substitui o Pablo, que está suspenso, marca seu primeiro gol no campeonato, o sétimo do Audax nessa Série B1. Está revendo o gol, o Audax não marcava dois jogos, o jogo era absolutamente legal, né? Sem tirar nem pôr, a arbitragem acertou em cheio, lance dividido, ó, ele foi mais esperto, subiu, é mais alto que o Araruama, vinha de frente e matou, você viu, em diversos ângulos, o gol, mais uma vez... O Araruama ali, se ele decide que vai de fato na direção da bola, ele tinha que ter atacado essa bola, né? Ou ele para e tenta travar a chegada do atacante que vem atrás ali, ou ele corta a bola. Ele não fez nenhum nem outro, foi em direção à bola, o Deola... Metido de bola na frente, chegou por ali o corte e a bola acaba se perdendo em escanteio, hein? Escanteio a favor da equipe do América. Primeiro escanteio do jogo, rapaz.
Primeiro escanteio ali vai ser cobrado do lado esquerdo do ataque. Galera que faz a sua fé aí. Do atenção, time da América. Escanteio número 1. Vai ser do Bet, atenção. Levantamento foi feito, escorregou ali o Pedrinho, subiu a defesa afastando. 1 para o Audax e 0 para o América, passados 26 minutos de bola rolando aqui em Moça Bonita. É a Série B1, quinta rodada, Grupo A da Taça Santos Dumont, primeiro turno do Campeonato Estadual da B1. Você acompanhando via TV Max, canais 25 e 525 da NET. Essa novidade vem com a gente, hein? Você pela TV Ferj, TV Ferj no YouTube, TV Ferj no Facebook, em parceria com a TV Live Esporte, vem junto. E o América desce, ó, o árbitro pega a falta, banda. Foi bandado. Jogador do América, número 7, o Miguel, bandado pelo Gomes. E a falta é perigosa. Preparado o Pedrinho para a bola, o Gomes está sentindo. Não foi para isso tudo, o seu Gomes. Uma bandinha, uma chegada mais dura. Legal. Aí se recuperando já o Miguel ali, né? Miguel que... Não, o Miguel, né? Não o Gomes. Já rodado em clubes do Rio de Janeiro, fez ano passado uma... Uma B2 interessante, né? É, e aí vai alçado aí ao América. E sendo um destaque desse time do América também, já chegou deixando a sua marca. Quem sabe agora o empate do América vem Pedrinho, pegou direto, ela passa à direita. Talvez uma melhor opção seria o cruzamento na área, os dois zagueiros na área. O Babi é alto, tinha muito posicionamento bom ali no primeiro pau para ele tentar cruzar, mas ele preferiu bater direto. A gente vai acompanhar no replay agora, ó. E aí, não, dali é difícil fazer no Brito, né? O Brito é um goleiro alto, lá. Chegou absoluto na bola. Não é muito longe para ela fazer a curva, né? Ela acaba fazendo a curva fechando ali antes de chegar perto da meta. A batida foi correta, interessante, mas aí a distância evita, dificulta ainda mais esse tipo de batida com arco ali na direção do gol. Acabou sendo um ataque inofensivo do América. Vem o Audax de novo aí, se animou com o gol, hein, Marcelo? Se animou com o gol, desce o Audax pelo lado esquerdo. Calil. Domina, toca na bola o Giovani. Volta a bola para o Calil. Atrasando na linha de quarta zaga, o Azevedo pede a bola por dentro. Vem sempre fazer o terceiro zagueiro na saída de bola. Muito bem armada a defesa, a saída de bola da equipe do Audax. Metida de bola por aqui com Samuel. Daí para o Bolinha. Por baixo chegou o Rafinha afastando. Autor do gol na bola. Dominando por aqui o Rodrigo Yuri. Deixando a bola para o Azevedo. Daí para o Bolinha, Rodrigo Yuri. É tudo de primeira aqui em Moça Bonita, hein? Tudo de primeira, envolvente, veio tocando a bola o Audax. Deu sorte no domínio. Antecipação do Vladimir. O Audax pressiona, tenta o segundo gol, hein? Calil. Subiu por ali o Lucão. Foi nada. Vladimir. Saiu driblando, foi mandado. O árbitro paralisa e dá a falta. Reações dos treinadores aí, Rian. Como é que tá o Renato? Como é que tá o Cavalinho? Antes disso, pintou o primeiro cartão amarelo da partida, viu, Marcelo? Pro camisa número 9, Maicon Aquino. Por essa falta no Vladimir. Bom, o Cavalinho, devido à vantagem, está bem tranquilo. Aliás, desde o início do jogo, quando o resultado ainda era 0-0, Cavalinho muito tranquilo, fala pouco, sempre de braços cruzados. O Renato não, o Renato já falando um pouco mais, tentando acertar o posicionamento, principalmente da sua saída de bola, que ele pede muito para que o time utilize mais as laterais, mais agitado o Renato nesse momento. Galopando o Cavalinho agora, né? 1-0 no placar, o time melhorou bastante. Tá voando ali. De felicidade o Cavalinho, alado, dominando pelo lado esquerdo, o Elton, estica a bola, joga essa bola em cima, na marcação do Lucão, quem domina é o Maicon Aquino, metida de bola, não tem impedimento, deu, ela saiu e catou para a equipe do América, uma grande jogada agora, a enfiada de bola pelo lado direito, a tentativa de bola com o Samuel, o Deola foi muito bem, pegou, Miguel, deixando a bola para o Pedrinho. 15, eu pedi o lado do outro lado. Que inversão de jogada, hein? Tecnicamente, um nível altíssimo desse jogo. Levantamento foi feito, subiu. O domínio do Sousa pintou um empate. Foi travado em cima da pinta pelo Gomes. O querido Gleiciano chegou por baixo, evitando o que seria o gol de empate do América. Quase, quase, hein, João? Quase, quase. A qualidade das duas inversões de bola, né? Daqui saiu da esquerda, encontrou o 15 livre ali pelo lado direito. Cruzamento também buscando o Sousa aqui, caindo pelo lado esquerdo. A batida... A zaga conseguiu travar, a América chegou com perigo dessa vez, hein? Pedrinho na cobrança do escanteio, levantamento do primeiro pau, desvio! Gol! Empata o América aqui em Moça Bonita! Lucão! No
cruzamento, ele veio no primeiro pau, uma bola perigosíssima, bola venenosa. Queixo no ombro, clássico de primeiro pau na jogada ensaiada do América. Num jogo espetacular aqui em Moça Bonita, empata o América e você confere no replay. Você na TV Max, você na TV Ferge acompanhando um grande jogo. João Oliveira, Johnny, 1-1 e que jogo temos aqui em Mangu, hein? Que jogaço, Marcelo. Mais um gol com bola parada, um gol aproveitamento do Lucão dessa vez, que foi bem no primeiro gol que o América sofreu, quase salvou ali. E agora na sequência empata o jogo pro América, mais uma bola parada, mais um gol de cabeça. Jogo equilibrado, taticamente, como você falou, às vezes equipes muito bem. O América mais uma vez chegando aí, ó. E aí sobra esse esmero da bola parada, né? Apareceu uma jogada ensaiada, uma movimentação ali combinada já durante a semana, tanto do time do Audax quanto do América agora, claramente ali, esse deslocamento do Lucão no primeiro pau, sozinho ali, fica muito difícil pro goleiro, né, Marcelão? Empata e vem o América de novo aí. Vem Babi no contra-ataque, Pedrinho pediu do outro lado, ele fez o levantamento, pintou, ele deu ali um papo no ar. Jogada até original, hein, Rian? Deu um bumbum na bola ali. Faltou palavra, né? É da estilosa. Vem por aqui o Bolinha. Domina, corta essa bola por dentro, deixa no calcanha. Domina do Azevedo. Azevedo. Maicon Aquino. Azevedo de novo. Aquino toca a bola, o Audax. Um pro Audax, um pro América. Um belíssimo jogo aqui em Moça Bonita. É o grupo A da Taça Santos Dumont. Primeiro turno da Série B1. Quinta rodada. Líder desse grupo é o Gonçalense. Tenho certeza que a população em peso de São Gonçalo acompanhando via TV Max, via YouTube e Facebook da Ferj também, você acompanhando a gente por aqui. Gonçalves, que é o líder do grupo, vem dominando lado direito dessa equipe do Audax. Por ali o Samuel, Rodrigo e Yuri. Kalil domina de longe, bateu Deola, mais uma vez em dois tempos, chegou inteiro na bola, praticando a defesa, sempre priorizando espalmar, né? Porque às vezes ela quica na frente, então muita experiência ali do Deola. Galera tá participando aí, João? É, fui buscar aqui também o outro jogo que rola nesse momento, depois do ataque. Tiro do Fábio, de longe, Rafinha afastando. O Campos tá recebendo o Duque de Caxias lá no Ferreirão, 35 no primeiro tempo, ó, você vê na tela, de Lula tirando onda em andamento, 35 minutos, 0-0, Campos e Duque de Caxias. Olha a girada ali, ó. O giro do centroavante Maicon Aquino. O Aquino virou, se acompanha no replay, ó, recebeu a bola. No giro, bateu essa bola um pouquinho torta à esquerda do gol do Deola. Portanto, outro jogo do grupo. Campos recebendo o Duque de Caxias, por enquanto 0-0. É isso. 0-0. Falei do Boa Vista, que se classificou hoje na Série D. Vou falar de Série C também, do Brasileirão, Marcelão. Volta Redonda recebe hoje o São José, o Zequinha, lá no Raulino de Oliveira. Nona rodada da Campeonato Brasileiro da Série C. É o grupo B, Voltaço aí brigando mais uma vez firme para chegar à Série B do Brasileirão. Aí iluminando, saindo pro jogo o Miguel. Toca na bola, domina, dribla, sai pro jogo, tenta o tapa de lado. Um calcanhar foi dado pelo Pedrinho, Rian. É, o Renato vai à loucura, né? É, rapaz, faltou um pouco de capricho bem na frente do treinador, que não ficou muito satisfeito mesmo, não. Nesse momento ele tá cobrando muito o time colocar a bola no chão, que tá faltando, segundo o Renato Carioca. É verdade. A equipe do América, o tiro! Gol! O Pedrinho vira mecão aqui, hein, Moça Bonita! Uma jogada individual belíssima do Pedrinho.
foi para dentro da marcação, comeu e bateu cruzado, uma bola linda, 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 canto direito, baixo do goleirão. Aí no replay, o América desce numa saída errada da defesa do Audax. Pedrinho, Pedrinho, vira pro América, João. Virada do América, que jogaço aqui em Moça Bonita, que golaço do Pedrinho. A defesa saiu errada ali, o Sousa brigou, conseguiu servir o Pedrinho, foi pra cima na marcação com muita categoria, muita habilidade e muita ousadia, ousadia e alegria do Pedrinho pra cima da zaga do Audax. Balançou ali, o zagueiro não conseguiu acompanhar, batida no cantinho do goleiro Brito, sem nenhuma chance pro goleiro. 2-1, vira-vira o time do América aqui em Moça Bonita pra cima do Audax, grande jogo. E olha esse primeiro tempo bem animado, hein, Marcelo? De repente tem mais gol por aí, hein? Fica ligadinho aí que o jogo tá bem interessante aqui. Uma virada incrível do América, não se abateu com o gol que sofreu. Foi pra cima e em dois lances seguidos acaba virando o jogo. Desce o América de novo, metida de bola pro Sousa. Rafinha passa na esquerda, ele atrai a marcação, toca a bola pro Rafinha, o Pedrinho tá caído. Rafinha fez o cruzamento pro Sousa, passou por ele, pintou o terceiro, 15, jogou essa bola por cima. Mais uma grande jogada do América que vai encorpando no jogo. Virando o jogo aqui em Moça Bonita. Tá aí no cruzamento do Rafinha, de lateral pra lateral. O 15 entrou, pegou essa bola de esquerda. Marcelo. Fala, Ian. E com esse gol, o Pedrinho chega à artilharia isolada da competição, marca o seu 5º gol nesta Série B1, o 10º do América, ou seja, 50% dos gols da equipe rubra nessa competição foram dos pés ou da cabeça de Pedrinho. Tem um ótimo jogador de fato, o Pedrinho. Dominando por aqui, o Aldax saiu na frente, tomou a virada, o Azevedo na bola. Calil tentou forçar e a falta cometida aqui atrás, né? Aponta o árbitro do jogo, Maurício Machado. Falta em cima do Azevedo, a gente vai rever. Ou melhor, do Calil. Do Babi no Calil. Que reação do América, hein, João? Uma reação incrível. Viu o ataque do Audax aí, ó. Levantamento foi feito, o Deola saiu e catou. João Oliveira. O jogo já era muito bom, Marcelo, mas ainda era um pouco amarrado ali, estudado taticamente, as duas equipes muito bem, então as marcações levavam vantagem em relação aos ataques, mas até que saiu o gol do Audax ali na bola parada, o América respondeu com a mesma arma, né, saiu o gol do escanteio. O jogo deu uma crescida incrível nessa reta final do primeiro tempo, o América mais perigoso, tanto é que conseguiu fazer a virada ali, né, ainda na primeira etapa, mas o Audax também, depois do seu gol, do primeiro gol, deu uma animada. O jogo cresceu muito depois da parada técnica. Acho que é sempre muito importante esses dois minutinhos ali, que seja em que os treinadores conseguem conversar com suas equipes e dar uma incrementada na estratégia. Hoje deu certo, hoje funcionou muito, porque depois da parada técnica saíram os gols e o jogo cresceu muito de produção. Pedrinho domina, tenta essa bola na frente, força no comando pro Sousa. Chega a defesa do Audax, opa, categoria pura ali do Elton. Azevedo, Calil passa na esquerda, o Fábio vem chegando, ó. 39 minutos, primeiro tempo. De virada, o América vai vencendo o Audax, 2-1. Você que acompanha canais 25, 525 da NET aqui na TV Max. Um grande abraço, seja muito bem-vindo você no YouTube da TV Ferj, no Facebook da TV Ferj. Olha o Audax, o tiro de longa distância, ela se perde pela linha de fundo e você vai deixando a sua mensagem também via YouTube, Facebook da TV Ferj e através do Twitter com a hashtag na tela, CariocaB1. Daqui a pouquinho o João vai trazer a sua mensagem, o Campos abre o placar contra o Duque de Caxias, 1 para o Campos, 0 para o Duque. Vem pro domínio a equipe do América. Toque de bola do Kinzel. Ela se perde pela linha de lado. Algum detalhe a mais aí, Ian? Nesse momento agora o quadro se inverteu um pouco, né? Renato agora mais tranquilo. Ainda segue orientando seus atletas, mas um pouco mais tranquilo, comedido. Até porque o time tem a vantagem no placar. O Cavalinho mudou pouca coisa, mas agora ele já orienta um pouco mais. Os braços continuam cruzados, mas ele pedindo mais movimentação agora, principalmente pelo lado direito. Vem dominando por aqui, saindo para o jogo a equipe do Audax. Primeiro come do Bolinha, segundo pedala, vai para cima da marcação. Tocou essa bola para trás para o Calil.
Bola atrasada, ele rola de lado pro Azevedo, pode pegar dali. Fábio pediu, Azevedo comeu o primeiro, o segundo, bateu. Deola. Boa defesa do goleiro do América. Galera participando aí, João. Ah, galera participando, ó. Muita gente ainda comemorando o gol do América, virada do América. Améry Silva, valeu Lucão. Duba Ribeiro também torcendo pelo América, dizendo que foi golaço. Marcelo Garcia também ainda comemorando bastante o segundo gol do América, o gol que vai dando a vitória ao time rubro nessa partida. Muita gente chegando por aqui. O Diego Salles aí lembrando do Jackson, do Bom Sucesso também, que com 5 gols na competição aqui. A informação do Diego Salles trazendo pra gente. O Jackson realmente um dos destaques desse Bom Sucesso, que vai muito bem na competição, né, Marcelão? Vai... Joga demais, né? Joga demais, perdeu o treinador durante a semana, já foi restabelecido ali com o Sacramento, agora chegando para treinar o Bom Sucesso. Parece que não caiu o ritmo não, né? Continua vencendo, continua liderando, sendo até agora a sensação do campeonato da B1 desse ano, logo nesse começo, né? Primeiro turno ainda do Campeonato Carioca da B1. É, exatamente, o Jackson que tinha 4 gols, é verdade, mas ele marcou o gol nessa rodada e chegou a 5, igualando então o Pedrinho, os dois artilheiros, fazendo justiça aí então o Diego Salles nesse Campeonato Carioca da Série B1. De altíssimo nível técnico, de ótimos jogadores, né, de equipes muito bem armadas, né, um campeonato que vale muito a pena você acompanhar aqui através da TV Max e da TV Ferdi, sempre YouTube e Facebook. Em parceria com a TV Live Esportes, você vai acompanhando, vem descendo por aqui o Calil. Mandar um abraço para um dos sócios aqui das nossas transmissões na TV Ferdi, que é o Luiz Meu Peixe, ligado lá desde Nova Iguaçu, torcendo para o América sempre aqui, segundo ele. Luiz Meu Peixe participando conosco desde os primórdios. Quando chegou era tudo mato aqui na Live Esporte. Olha, o América pintou o terceiro, olha o gol do Miguel! Gol! América, terceiro gol em Moça Bonita, e que falha do goleiro Brito, e que infelicidade do goleirão, na bola atrasada ele demorou demais, não sabia se sair com o pé, com a mão, ela passou um pouquinho dele, quando ele foi catar, ela sobrou pro Miguel, que teve o mérito, sim senhor, o mérito de não desistir no lance, tá aí no replay, ó o goleirão, o goleirão, o goleirão, vai, pegou, soltou, e o Miguel chegou, amplia o América, o terceiro gol americano, uma virada categórica do América aqui em Moça Bonita no primeiro tempo, Miguel número 7 aqui na TV Max, na TV Fact, de 3 pro América, 1 pro Aldax. Johnny, que é isso, Johnny? Que gol é esse, irmão? Ah, infelicidade total do Brito, né? Infelizmente ali, tinha a bola dominada, né? Chegou a cair com ela, pegou a bola e soltou no pé do atacante. Miguel fez o que deve ser feito, né? Quando tem essa oportunidade, o goleiro deu esse vacilo. Miguel sacramentando o terceiro gol do América, 3-1 pro América de virada. Grande primeiro tempo, 4 gols aqui em Moça Bonita, movimentadíssimo o jogo aqui no estádio do Bangu, e o América vai se dando bem, né? Aproveitou as chances criadas e essa falha incrível do goleiro do Aldax. Chegou o terceiro gol, mas em resposta aí, ó. Levantamento ali do Samuel, ela acabou passando. Um jogo franco, um jogo aberto, todo mundo querendo gol, não tem? 1 minuto de acréscimo. Vamos até 46, chegamos aos 44 minutos. Toque de bola para o Azevedo, daí para o Calil. Domina, infiltra, Rafinha chegou no bote, chegou o Araruama também tomando. Boa bola do Vladimir, desce o América, Sousa está pedindo ao seu lado. Desce o Vladimir, 3 para o América, 1 para o Aldax. Caso confirme a vitória, o América vai chegar a 12 pontos na competição, 4 vitórias em 5 jogos, uma grande campanha do América. Descendo bolinha. Por baixo o Rafinha afastou, ela volta de novo. Esse é o Miguel. O chute de longe do Rodrigo Yuri, ela se perde pela linha de fundo. Tiro de meta a favor do América, 3-1, vai vencendo o América. Você vem participando com a gente através da hashtag CariocaB1 no Twitter ou então Facebook, YouTube, TV Ferdi. Você sempre participando conosco, deixando a sua mensagem, o seu recado. Diga de onde você está assistindo. Aqui o Germano William, o Davi Lages do Rosário, o Wagner Luiz dizendo segue o líder, tá por aqui. Cláudia Maria na área,
Todo mundo participando. O Acildo Silva pedindo um abraço pro pessoal em Almirante Tamandaré, no Paraná. Todo mundo torcendo pro América no Paraná. O pessoal de Mar de Espanha também, torcida organizada do América em Mar de Espanha, Minas Gerais, deixando a sua mensagem. O América tem torcida no Brasil inteiro, né? Muita tradição, é muita história. Cento e tantos anos. O árbitro ergue os braços. Ou melhor, ergueu só o braço direito. Só um. É, só um. Termina o primeiro tempo. 3 pro América de virada. 1 pro Audax. Aqui na TV Max, canais 25 e 525 da NET Rio. TV Ferge no YouTube, no Facebook. Vamos trazer a palavra dos jogadores de América Audax, o repórter no campo de jogo, Rian Gomes. Vai lá. É isso aí, rapidinho, vou falar aqui com o Rodrigo Yuri, autor do primeiro gol da partida. O Audax chegou a sair na frente, mas o que aconteceu? Você acredita que caiu a concentração do time depois de ter a vantagem? É uma questão de bola parada, né? É, atenção, bola parada é atenção. E vamos voltar para o segundo tempo com mais atenção. Foi isso que resultou os dois gols dele. Tá certo, então tá aí o Rodrigo Yuri. Daqui a pouco eu vou falar com o Pedrinho. O Pedrinho já está chegando aqui. Volto com você aí, Marcelo. Beleza, até portanto, jogadores do América também saindo. Grandes atuações, né? De parte a parte. Destaques individuais, mas o coletivo das duas equipes chamou muito a atenção, né? O Audax propondo o jogo, indo pra cima, fazendo gol. E o América com a frieza e a capacidade de reação impressionantes, né? Chegou, não se abalou com o gol. A partir do gol, partiu pra virada. E salgou de tudo que é jeito, é bola parada, é jogada individual, falha de goleiro, aconteceu de tudo e o Rian tá esperando ali. Marcelo, antes disso, uma cena muito curiosa aconteceu aqui no gramado. O goleiro Deola abraçando o goleiro Brito, que falhou no terceiro gol, muito legal. Mas já cheguei aqui com o Pedrinho, dos personagens desse primeiro tempo de jogo. Pedrinho chega ao quinto gol, artilheiro do América, artilheiro da competição. Mas antes disso, a importância do América sair atrás, conseguir essa virada e ir pro intervalo com a vantagem, Pedrinho. Pô, sair atrás do placar sempre é difícil. A gente teve que manter o foco, manter a atenção no jogo. Graças a Deus a gente fez 3 gols aí, que vai dando a tranquilidade para o segundo tempo. E agora, o que falar dessa fase artilheira, né? O Pedrinho super importante, desde o início do ano, consegue marcar o seu quinto gol. Fala desse teu momento. Claro, isso é fruto do trabalho, né? A galera sempre vem me apoiando, me ajudando. E se reflete no jogo, nos treinamentos. Graças a Deus estou numa fase boa aí. É isso, mantei. Que o América vai brigar lá na frente. Tá certo. Então tá aí o Pedrinho, vai lá descansar. Ele que é o artilheiro, como eu disse, com 5 gols. É o time, o dono de 50% dos gols do América nesse campeonato da Série B1, Marcelo. Ah, um grande artilheiro, fez um gol muito bonito. Lembrando que na TV Max, logo depois do futebol, às 5h20 da tarde, tem o Museu da Pelada com o Sérgio Pugliese, um programa que já faz muito sucesso no YouTube há algum tempo, né? Resgatando grandes ex-jogadores, prestando homenagens muito justas à memória do futebol brasileiro. Incrível, hein, irmão? E mais do que isso, ajudando muitos ex-jogadores que, enfim, tiveram fama, tiveram suas carreiras, mas não conseguiram financeiramente ali manter uma situação, vou dizer, até digna em alguns casos, Marcelo. E, enfim, e tiveram muita dificuldade no pós-carreira, no pós-futebol, de se realocar, enfim, de continuar sustentando as suas respectivas famílias. O Museu da Pelada também faz campanhas em prol de atletas com alguma dificuldade ali, às vezes um problema de saúde, um problema financeiro grave ali de falta de recursos. O museu faz campanhas para ajudar, vende camisa para ajudar esses personagens que ajudaram a construir o futebol pentacampeão mundial. Nossa gratidão eterna a eles é o mínimo que a gente pode fazer, tentar ajudar de alguma forma, e o museu faz isso com o Serginho de maneira espetacular. Exatamente, o Sérgio Pugliese, o Serginho, portanto, vem aí 5h20 na TV Max com o Museu da Pelada. Olha aí, ó, homenagem ao Bandeirão, em homenagem a Luizinho Lemos, ou Luizinho Tombo, guerreiro Luizinho, um dos maiores centroavantes do futebol brasileiro e o grande ídolo, um dos grandes ídolos da história do América, junto com o Edu, né, que é o marido do América, junto com outros tantos, com o Braulio, com o Alex, com o próprio Renato Carioca. América que tem ídolos incríveis, né? Pompeia, outros tantos na história. Mas Luizinho é o maior artilheiro da história do América e um dos maiores artilheiros do futebol brasileiro em todos os tempos. Falecido recentemente, treinando o time do América, né? Mais emblemático, mais visceral, impossível do que essa história incrível do América Futebol Clube, ligada ao Luizinho Lemos, essa grande figura, um centroavante espetacular, que fazia gol de tudo que é jeito e que... Ainda bem que a gente pode aqui homenagear. O Museu da Pelada está aí para isso, para relembrar
jogadores como o Luizinho, que foram grandes jogadores e que a memória não é o forte do Brasil, mas é o forte do Museu da Pelada 5:20 na TV Max. O Museu da Pelada que trouxe pra gente notícias do seu Nonô, do Sérgio Noronha, recentemente, que tá lá hospedado lindamente no Retiro dos Artistas. Brilhante. Bom, João, primeiro tempo que não chega a surpreender, porque o nível, a gente sabe, da B1 é incrível. Sempre jogos muito bons, a gente já fez aqui vários, mas que superou a mais otimista das expectativas do ponto de vista da disposição, da quantidade de gols, da ofensividade, do ponto de vista tático. Que jogaço tivemos aqui no primeiro tempo, hein, João? Jogaço digno daquilo que a gente falava um pouquinho no início, né, antes da bola rolar aqui em Moça Bonita, sobre a gente ter dois times que certamente vão brigar aí pelas primeiras colocações, vão brigar pelo acesso nesse campeonato. Tem sido já assim de volta nos últimos também anos. Pela TV Max. Agora aqui. Beleza, abraço você também que está ligadinho pela TV Max, YouTube e Facebook também da FERJ, da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro. Vai chegando lá, comenta, deixa o seu palpite, o que você acha que vai rolar nesse jogo, deixa teu nome, deixa o local de onde você está falando. E manda um abraço para o teu amigo, enfim, participa do jeito que você quiser aqui com a gente. Na medida do possível, a gente vai lendo os comentários e fazendo essa interação bacana com vocês. Lembrando, daqui a pouquinho, começando também aí o futebol feminino, né? O Brasil em campo, o Brasil em ação lá na Copa do Mundo de Futebol Feminino, Brasil e França, daqui a pouquinho começando, a gente ligado também, trazendo eventualmente alguma novidade para você que fica aqui com a gente, fica ligado na B1, mas fica tranquilo, vamos falar de... Prometo a você que se tiver gol, eu aviso aqui. Você não precisa trocar de canal, tá na TV Max, ou então tá no YouTube, tá no Facebook. Então não precisa. Fica aí que... Vai ficar sabendo. Vai ficar sabendo dos gols entre França e Brasil, lá direto da França, Copa do Mundo de Futebol Feminino. E aqui, um grande primeiro tempo, Marcelo, como a gente falava aqui, os dois times, repito, que vão brigar pelo acesso, vão brigar na parte de cima, certamente. E nesse momento já brigam ali, no mínimo, pelo G2. O América vai aí garantindo a primeira colocação, o Audax, enfim, tem a chance aí de repente virar o jogo e chegar também nesse G2, é muito importante moralmente para a equipe continuar ali brigando em cima até o final desse primeiro turno, pela classificação, né, para o mata-mata desse turno, ficar bem no campeonato. Acho que a gente viu aqui um grande primeiro tempo, superou sim, Marcelo, superou porque a gente esperava um bom jogo, mas não um 4 gols no primeiro tempo. O Audax começou tentando mandar no jogo, você já vai vendo os gols aí na tela também, enquanto a gente comenta, o gol do Pedrinho ali, agora outra chegada do América logo na sequência, o Kinzel chegou batendo de primeira, mais uma chegada do Audax também. O Audax, como eu dizia, começou muito bem, começou tentando, né, impor o fator casa, o Audax que manda os jogos aqui, o América também eventualmente mandando ainda os jogos aí em Moça Bonita, mas o Audax já há mais tempo. E a infelicidade do goleiro Brito, esse já é o terceiro gol do América no finalzinho da primeira etapa, bola recuada ali, ele espera ela entrar na área, cai para segurar, mas acaba até inexplicavelmente soltando nos pés do Miguel, né? Uma infelicidade tremenda do goleiro e a felicidade do Miguel de acreditar no lance até o fim. Isso é importante também, se ele não tivesse acreditado, se não tivesse corrido para pressionar o goleiro, dado aquele miguezinho ali que muito jogador faz, né? No fingir que... Não, ele fez ali, pressionou, viu que teve a chance e colocou para dentro do gol, 3-1. Importantíssimo esse gol para deixar o América numa situação confortável. Não é mais confortável, não é fatura liquidada, porque do outro lado tem o Audax, é uma grande equipe. Tem o Maicon Aquino, que eu ia falar sobre isso durante o primeiro tempo, foi talvez a grande sensação do ano passado na Série B1, na Copa Rio, do Campeonato Carioca, aqui no Rio de Janeiro, tanto ele quanto o Maradona, enquanto jogavam no Americano, né? A dupla Maraquino, muitos gols, mas aqui pelo menos hoje o Maicon Aquino bem escondido, né? Não consegue fazer seu jogo, tentou buscar aqui um pouco mais atrás para na armação das jogadas, servir quem estava chegando, não deu certo, lá dentro também não teve nenhuma chance clara ainda de fazer o gol. E sinto falta daquele Maicon Aquino do ano passado, né, que foi um dos grandes jogadores do futebol do Rio de Janeiro. Hoje, pelo menos hoje aqui, a gente acompanhando o Audax, ele não conseguiu desempenhar um papel tão forte quanto a gente espera, até porque ele já provou que pode fazer. Então fica a expectativa até para o segundo tempo do Audax. Segui bem, fez um bom primeiro tempo, apesar de 3-1, parece que, né, foi dominado, massacrado, nada disso, placar
é apenas o fruto do volume do América, né? Especialmente na reta final, foi muito forte para a virada, continua atacando e foi premiado com o terceiro gol já no final. Pelo outro lado, o Audax, time bem organizado, time que defensivamente ali, as linhas muito bem postadas, obrigando o América inclusive a buscar a bola parada, buscar um lançamento em profundidade. Dificilmente o América chega tabelando ali, e a jogada do segundo gol no individual ali do Pedrinho, né? Acabou achando um espaço, foi para cima, driblou a marcação e chutou. É muito difícil penetrar nessa zaga do Audax, apesar desses três gols aí sofridos no primeiro tempo. Vamos aguardar agora a segunda etapa, ver o que os técnicos aí têm para dizer. Muito interessante o que o Rian trouxe para a gente aqui no finalzinho do sentimento ali de solidariedade, né, do Deola para junto do goleiro Brito do time do Audax. Falhou ali no finalzinho, o Deola experientíssimo já no futebol brasileiro, foi lá cumprimentar seu colega de profissão ali, dar uma força, dar uma moral, porque só falha quem está lá dentro, né? E pode acontecer, né? Realmente foi um lance de muita infelicidade, mas é importante esse apoio até dos colegas, independente de ser rival hoje aqui. Muito bacana a participação do Deola dando essa força para o Brito. E é isso, jogaço, como eu falei, tudo pode acontecer. Na segunda etapa a gente vai ter placares, tudo mais, né? Classificação, Bilula. Colocar na tela então os resultados da rodada da Série B1. Gonçalense venceu Nova Cidade por 1-0 no Alzirão. São Gonçalo e Sampaio Correia 2-2 também no Alzirão. O Angra venceu no Jair Toscano Atsu por 2-1. Vamos passando aí, ó, na Bariri, o Lari e Goitacazes empataram em 1-1. O Barra da Tijuca no Campo do Madureira venceu o Friburguense por 4-1. Serra Macaense fez 4-1 no Itaboraí. Em casa, no De Los Larios, o Tigres perdeu para o Bom Sucesso, a grande campanha do Bom Sucesso, 2-0. E, jogo em andamento, intervalo, o Campos vai vencendo o Duque de Caxias por 1-0. Classificação dos grupos, classificação do grupo A da Taça Santos Dumont. O América vai chegando à liderança com 12 pontos, o Gonçalense com 11, o jogo não acabou, evidentemente, mas agora o América está vencendo. O Goitacás tem 9, o Laria 9, o Audax vai ficando nos 7 pontos, mas ainda pode reagir, evidentemente. O Atsu tem 5, em sétimo Nova Cidade com 5, em oitavo o Angra dos Reis com 3, em nono o São Gonçalo com 3 e em décimo Sampaio Correia com 2 pontos. O grupo B, vindo para a tela agora, o Bom Sucesso é o líder com 100% de aproveitamento, passando o carro, 5 jogos, 5 vitórias, 15 pontos, o Campos está chegando a 12 pontos, o Serra Macaense tem 9, está aí portanto, na verdade o Campos está chegando a 15, né, pontos, né, se ele vencer. Serra Macaense tem 9, o Serrano tem 6 pontos, o Tigres do Brasil tem 4, o Barra da Tijuca e o Friburguense também com 4, o Duque de Caxias vai ficando com 2 pontos. Ó, o Bilula informando que já está atualizado com o Campos tem um jogo a menos. Um jogo a menos, né? Então o Campos, se vencer, chega a 12 com 4 jogos. Tá bom, tá certo, informando aqui o Bilula. Tem sempre a folga, né? Porque um grupo tem 9, outros são... Ah, é verdade. Porque tem 9, são 10, então tem razão. Sempre um folgando aí, então, para acertar. Só no final que vai ficar certinho, todos. Entendi. Com o mesmo número de jogos disputados, né? Então tá aí, você acompanhando a classificação dos dois grupos. O Audax já voltando a campo, hein, Rian? Exatamente, volta a campo o Audax e terá uma alteração para esse segundo tempo. Vai sair o camisa número 9, Maicon Aquino, que falava o João no intervalo, deixa o campo então para a entrada do número 19, Gabriel. Portanto, Maicon Aquino deixa o campo, número 9, entrando o Gabriel com a 19. 19, portanto, o Gabriel, primeira alteração do jogo para o Audax. O América ainda não voltou, né, Rian? É, ainda não voltou, estão aqui já no pé do gramado para entrar em campo, mas ainda naquela última conversa para o retorno para o segundo tempo. Só uma informação interessante para complementar o que disse o João Oliveira: o Maicon Aquino marcou 20 gols em 38 jogos na temporada passada, uma média superior a 0,5 gols por jogo. Então, um jogador que foi muito importante nessa temporada, ele passou por Madureira e também pela Patrocinense no Campeonato Mineiro, e agora chegou ao Audax, mas ainda não balançou as redes, representando o Laranja Meritiense. Tá aí, portanto, vamos aí, ó, confirmada a alteração, o trio de arbitragem lá no fundo, vamos recolocar aqui o trio de arbitragem na tela. Tá aí o Maurição, Maurício Coelho, Rafael Gomes Rosa e o Rafael Tavares dos Reis, tá aí o trio de arbitragem, portanto, nesse momento. O América vai voltando, vamos acompanhar se há alguma alteração no América, o que você espera para esse segundo tempo, o Audax
pressionando, o Audax matando a pau. Como é que você vê esse segundo tempo? Como é que você imagina o João esse segundo tempo? Não imagino o Audax contra a postura, né? 3-1 contra, placar muito difícil de ser revertido, mas possível, né? A mudança ali de peça no ataque, me parece que realmente, eu vinha falando sobre o Michael Aquino, não rendeu bem no primeiro tempo, não sei se tem algum problema físico, a gente pode tentar checar melhor isso depois. De fato, não foi um bom primeiro tempo do Michael Aquino, destoou de alguns jogadores que tentaram ali desempenhar um papel mais agressivo no ataque do Audax. Vai ter que partir para cima, vai ter que buscar aí, diminuir gol a gol, garantir uma reação o time do Audax. O América, pelo contrário, né, na reta final do primeiro tempo foi muito bem, foi incisivo, foi agressivo no ataque, buscou os gols, incomodou demais as falhas eventuais, uma saída de bola, o goleiro que acaba não dominando bem a bola e solta no pé do atacante, também isso acontece porque você tem um adversário pressionando, Marcelo. Se tiver a defesa toda na zona de conforto ali, ninguém atrapalhando, ninguém, né, ali dando um recado, tô aqui, se falhar eu vou fazer, né, pressionando de alguma forma. Foi o que aconteceu nas falhas do time do Audax, tanto coletivo quanto individual. O América estava pronto para aproveitar. E acho que vai estar pronto para aproveitar contra-ataque se aparecer também. Então já é uma chance de a gente ter um segundo tempo com muitos gols, muitas jogadas de gol, jogadas de perigo aqui em Moça Bonita, com o Audax tendo que ir para cima, o América prontinho para o crime, prontinho para fazer uma goleada aqui se deixar, hein? Começa o segundo tempo, rolando a bola! Aqui em Moça Bonita, pela TV Max, canais 25 e 525 da NET Rio, pelo YouTube da TV Ferge, pelo Facebook da TV Ferge, em parceria com a TV Live Sport. Vamos juntos nessa. Segundo tempo, 1 para o Audax, 3 para o América. Marcelo, sem alterações, o América para o segundo tempo. Tá a informação do Rian Gomes. O Audax mexeu, aqui não saiu, entrou o Gabriel 19. Vem por aqui o Azevedo. Vamos ver como é que o Audax se comporta nesse início do segundo tempo. Se vai para cima com tudo, vamos acompanhar. Lá no futebol feminino, 5 minutos de jogo, França 0, Brasil 0 também. A Argentina faz 1-0 no Catar. Pela Copa América. Copa América, né? Copa América hoje definindo lá o grupo B, né? Pode até, de repente, sair adversário do Brasil aí nessa combinação de resultados aí. Passam 2 de cada grupo, mais os melhores terceiros aí. Vamos acompanhar também para ver a trajetória da seleção brasileira masculina. Ontem muito bem na goleada sobre o Peru, lá em Itaquera, na Arena Corinthians. E vai seguir o caminho, vai seguir a vida na Copa América aqui, disputado em 2019 em terras brasileiras. Metida de bola cumprida, tentativa de bola no comando com o Pedrinho. E a bola se perde por ali pela linha de lado. Bola esticada, o cruzamento foi feito, ela vai se perdendo pela linha de fundo. Mais um escanteio para o jogo. No jogo, mais um escanteio para o América. 1:40 do segundo tempo, 3-1, vence o Mecão. E o Pedrinho vem para a bola. Vai para o cruzamento a equipe do América. Pedrinho na cobrança, o árbitro autoriza, o goleiro Brito saiu, deu um soco e afastou por ali. Claro que depois de uma falha como a que ele apresentou no terceiro gol, o goleiro fica um pouco nervoso, fica um pouco tenso, né, João? É natural. Fica, essa foi a primeira bola que apareceu por ali, ele conseguiu afastar o perigo. Vamos acompanhar agora como é que vai ficar, será a sequência do Brito. Nesse segundo tempo, é uma arma que o América pode explorar. A gente não sabe se ele vai sentir, se não, pode ser que tenha passado a falha, já é passado, vamos... E segue o barco, né? Mas pode ser que tenha ficado alguma insegurança. E aí é coisa para o América ficar de olho para tentar aproveitar. Vai ligado aí com Sousa na cobrança de falta. Vem para o cruzamento pelo lado direito. O América tenta o quarto gol aqui em Moça Bonita. 2 minutos do segundo tempo. Ele fez o levantamento. Desvio, ela passa por todo mundo. Não bateu em ninguém. Se perde pela linha de fundo. Apenas tiro de meta. Vamos acompanhar o replay, ó. Bola venenosa, hein? Bola marota ali do Sousa. Passou pelo 15. O Lucão não chegou, né, João? Bola fechando ali próxima à marca do pênalti, sempre muito perigosa, né? Um desvio qualquer ali pode ser fatal para o goleiro. Dessa vez ninguém conseguiu tocar, nem a zaga do Audax, nem o ataque do América. Tiro de meta já cobrado pelo Audax. Vem de novo descendo por aqui o América Futebol Clube.
na bola. O Miguel, ela se perde pela linha de lado lateral a favor da equipe do Audax. Descendo pela altura do meio campo, jogador número 4, o Gomes. Giovani. Bolinha. Aí pro Gomes de novo. Azevedo domina. Abre essa bola do lado direito. Vem descendo por aqui a equipe do Audax. O corte para dentro. Bola travada. Pintou por ali. Foi absolutamente nada, tá certo o árbitro. Chegou na bola em cima do Samuel, o defensor do América. Samuel reclama, mas me pareceu absolutamente na bola por ali, hein, João? Sim, sim, bola. Juiz muito em cima também, né, do lance para marcar. Marcou com segurança ali, já nem deu muita trela para possível replay. Vamos, depende de mente do que a gente falou aqui, né? Mas não. Provavelmente estava em cima do lance, tranquilo. Deu na bola, olha como é que chegou o Lucão. Só na bola, tranquilo. Só na bola mesmo. Tranquilo. Menor dúvida, né? Marcelo. Fala, Rian. Pintou cartão amarelo para o Matheus Babi. Acabou atrapalhando a reposição de bola do Audax. O juizão amarelou o camisa 9 do América. Portanto, o Babi recebendo o cartão amarelo. Chegou por ali. Caçado agora o Rodrigo Yuri. A falta cometida a favor do Audax. Passados 5 minutos. Segundo tempo de jogo aqui em Moça Bonita, Série B1, a quinta rodada do Grupo A. O América vai vencendo o Audax por 3-1 de virada. Cartão bobo do centroavante do América, né? Tipo, típico cartão que a gente pode, o jogador pode evitar. Alguns não, às vezes tem que matar um lance no contra-ataque. E aí acumula para a sequência, pode ficar de fora do um jogo decisivo aí na sequência do América. Vem de novo pelo lado esquerdo, o corte para dentro. Levantamento chegou por ali. O Pedrinho, ele chega e afasta, hein, João? Afastando muito bem o Pedrinho. Levantamento de bola, ela se perde. E a marcação de impedimento. Confirmado pelo árbitro. Como é que se enxerga esse início do segundo tempo, João? 6 minutos aqui em Moça Bonita do segundo tempo. Ah, o Dax tentando ir para cima, né? O América na dele ali, Marcelão. Né? Não se retraindo. Claro, continua um time que busca o gol, busca o ataque, mas ainda morno nessa etapa. Esperava o Dax até um pouco mais quente, incisivo aí na tentativa de diminuir o placar. Vem o América. Vem o América de novo, toque para o Babi. Ele corre, mas a bola. O estilo do Babi é mais de fundista, não é de velocista. Então, acabou não conseguindo, não dava para alcançar essa bola mesmo, não. Segue aí, João. E é isso, né? Eu esperava o Audax ainda mais agressivo. Ele tenta fazer isso, né, nesses primeiros minutos, mas ainda não levou um perigo efetivo ali para o gol do Deola. Aqui o Ricardo Alves participa, querendo o Cheyenne em campo. Ele é de Niterói. Valeu então a sua participação. Você vem com a gente aqui pela TV Max, canais 25 e 525 da NET Rio. Você com a TV Ferge no YouTube, a TV Ferge no Facebook. Um abraço para o Almir Gonçalves. Todo mundo participando, deixando a sua mensagem no Facebook, no YouTube e através da hashtag no Twitter. Carioca Bim. Na Espanha, o Adriano Andrade está torcendo para o América. Está, nesse momento, em terras espanholas, acompanhando o seu time por aqui. Falta em cima do Babi. Chegou tomando um cascudo, né? Chegou bem ali o Gomes. Nosso Gleiciano Pimenta. Dando um cascudinho ali no Babi. A bola o Araruama. 15. Opa. Miguel. Muito estiloso, Miguel. Olha lá. Muito estiloso, Miguel. Toca a bola pro 15. Desce o América, tentou a caneta, sobrou a bola no Sousa. Podia ter tocado a bola o 15. O Miguel levanta a cabeça, tenta a inversão de jogada, bateu no Yuri. Ter sido mais solidário o 15 nessa jogada ali. Tinha dois companheiros livres, hein?
De novo bolinha pela equipe do Audax. O levantamento passou pela defesa. Araruama tira dali. O Duba Ribeiro está em São Paulo. O Márcio Ferreira também está em Niterói. O Carlos Cunha quer que o Sousa saia. Almir Gonçalves é de Pilares, está aqui com a gente. Por aqui o Azevedo. Pode pegar daí. Atenção. Timbum pela linha de fundo. Bateu mal demais à esquerda do gol. Passamos dos 9 minutos do segundo tempo. Postura defensiva muito sólida do América. Dificulta ali a chegada do Audax. O Audax até tenta aproximar mais, chegar com um número maior de jogadores ao campo de ataque, fazer superioridade numérica em algumas situações, mas o Araruama volta ali, faz muitas vezes quase como fechando uma linha na zaga ali junto com o Lucão e o Vladimir, dificulta muito o trabalho de bola, o toque de bola do time do Audax ali no ataque, perto da área, perto de onde acontece ali o perigo para o goleiro Deola, e vai administrando muito bem o América o jogo, né? Sai também com qualidade, tem o Miguel que é um motorzinho, o Marcelo destacou aqui a qualidade a técnica refinada dele, mas também tem intensidade, mais do que os outros até desse meio campo do América, vai fazendo um grande jogo, sendo fiel da balança. O Miguel traz o time da defesa para o ataque com rapidez, olha de novo ele aí. De novo desce o Miguel pela direita, muito intenso no jogo, tentou drible por ali. Mais uma vez, uma jogada crivada de uma certa frescura, né? De novo, é segundo consecutivo, o América tem que entender que o jogo ainda está em aberto, hein, João? Não dá pra toda hora tentar uma canetinha, toda hora, uma hora que der, você bota na janela. Mas essa bola podia ter cruzado, né? Simplificado. Aí, ó. Olha a equipe do Audax, toque de bola na esquerda. Pedalado, tiro cruzado, passa pelo Odeola, chega por ali o Rafinha. Sousa, agora tomou a chegada ali do Fábio, chegada por baixo e o cartão amarelo confirma aí para o Fábio Rian. Exatamente, camisa número 2, lateral esquerda do Audax, chegou travando ali o Sousa, recebeu o cartãozinho amarelo, número 2 do Audax. Aí, portanto, o Fábio recebendo o cartão amarelo. Agora, sem dúvida, o Miguel é um jogador tecnicamente muito interessante, né? Ele tem toques muito refinados, inteligência, ele se movimenta muito bem no campo, jogador. Bem inteligente, o Miguel. Por aqui o Rafael fez o cruzamento, ela pegou por último na zaga do Audax. Time parecido tinha que pegar o Rafinha, por isso reclama demais ali o... Mas o lateral já foi cobrado, tá aí o Babi. Babi domina, toca a bola pro Rafinha de novo, desce o América. Passa pedindo o Correia. Ele toca a bola pro Correia. Pintou o América. Pedrinho pediu, ele levantou, mas já está marcado o impedimento do Correia. Numa linda jogada do América, hein? Linda jogada, hein, Rian? É, bem trabalhada. O Correia passando por trás da marcação, mas estava um pouco à frente, sim. O assistente, na linha correta, assinalou o impedimento a favor do Audax. Seleção brasileira na Copa do Mundo Futebol Feminino segue 0-0 em 15 minutos de primeiro tempo lá. Brasil 0, França também 0. De Guaçaí está aqui o Paulo Bazani, Espírito Santo na área. Grande abraço para toda essa galera. Vai deixando o seu bairro, se você for do Rio, vai deixando a sua cidade, o seu município, vai deixando o seu estado ou o seu país, se você estiver fora do Brasil. O pessoal dos Estados Unidos já mandou mensagem, de Portugal, da Espanha. Enfim, todo mundo por aqui acompanhando esse super jogo da B1. Está aí a falta cometida pelo Lucão. Falta em cima do Gabriel. Na cobrança. A equipe do Audax na cobrança. O número 10 e o Giovani. Bate muito bem na bola. O Deola atento. Giovani vem para a cobrança, 0, ou melhor, 1 para a equipe do Audax, 3 para o América. Vem Giovani, fez o levantamento, Deola, firme. Chute para cima, esse é o Azevedo, fez o domínio, acabou perdendo a bola, mas ganhou no pé de ferro, não houve nada. Sai jogando para a equipe do Audax, deixando para o Yuri, Rodrigo Yuri dominando. Dominou
Gabriel está na área, o toque foi dado, antecipação impecável do Vladimir. Estava falando dos jogadores, todo mundo comenta aqui, muitas mensagens relembrando sempre a campanha de 1986, aquele time do América, que tinha um quarto zagueiro, claro que mais estiloso, chegou à seleção brasileira, né? O Denilson, que era canhoto, longilíneo, um canhoto, assim, bem parecido fisicamente no estilo com o Vladimir. Evidentemente, o Denilson era um jogadoraço. Depois foi pro Corinthians e foi campeão, junto com o Viola lá em 88, mas foi realmente um zagueiro incrível, era um zagueiro até para muitos o craque do time do América, aquele time do Denilson, quatro zagueiro espetacular. Vem por aqui dominando. Na bola, o Pedrinho, ele foi atropelado. E a falta cometida pelo Audax no meio campo. Passamos dos 14, vamos chegando, João Oliveira, a marca dos 15 minutos. O América bem postado, não deixa o Audax dar nenhum tipo de pressão no jogo. Jogo bem controlado aqui pelo América. Né? Bem controlado, realmente o Audax até tenta pressionar, não chega com volume, não chega com muitos jogadores ali capazes de incomodar, de fato, a zaga do América. Que eu diria, Marcelo, se tiver um pouco mais de capricho aí na frente, né? Numa dessas tentativas aí, mais paciência, mais capricho e eventualmente até um pouco mais de objetividade para marcar o gol, vejo o América com mais condições de ampliar esse placar do que o Audax se incomodar e chegar para tentar buscar esse resultado. De novo desce por aqui o Giovani, vai bater, bateu no cantinho, bateu sem perigo. Sozinho o Fábio ali na esquerda, lá. O Fábio chega a botar a camisa na cabeça, bicho. O que que leva o jogador brasileiro a não passar a bola pro companheiro que tá totalmente livre? Vamos ver no replay aqui, ó. Passando aqui, sozinho, ó, sozinho. Ele e Deus. E o cara bate uma bola dessa, bicho. Isso aí precisa mudar no futebol brasileiro desde a formação, né, João? É muito egoísmo no futebol brasileiro. Reina, né, no futebol brasileiro. O cara passa sozinho, toca pro cara que tá do lado, bicho. Era até mais simples de ser feito, assim. O jogador passa em progressão, com espaço, sozinho ali para receber o passe, originar uma jogada mais perigosa. E o chute era a opção mais difícil ali, né, Marcelo? Mais complicada ali, tinha um jogador na frente, estava longe, para buscar essa bola com o efeito que ele tentou ali, era muito mais difícil, não, até. Então, de Deus. Se ele fosse o Zico, ele tem que tocar a bola, não tentar aquela bola. Sim. É o Giovani, não é o Zico. Só assusta, né? Em todos os níveis. Já começa a ver na base que a gente vê os jogos. Seleção brasileira é em todos os lugares. Ele não toca a bola. Impressionante. Vem dominando por aqui, sai pro jogo a equipe do Audax. Marcelo. Fala, Rian. E o técnico Renato Carioca vai promover a primeira alteração na equipe do América na partida. Vai entrar o número 18, Robinho. Vai deixar o campo argentino, número 10, Sousa. É, tava sendo bem cornetado aqui por alguns torcedores do América, o Sousa. Esse é o Fábio. Fez o levantamento, o cruzamento, o Deola saiu com categoria. Fazendo a defesa, vamos chegando aos 17. Uma matada bonita, um domínio bonito ali do Miguel, mais um. O autor do terceiro gol do América deixa a bola para o Rafinha, daí para o Araruama. Sempre inteligente na distribuição do jogo, nas coberturas, o Araruama. Reforços muito importantes no ano de 2019 do América. Desce o América de novo com o Pedrinho, o impedimento já foi marcado. E o Robinho vai entrar já no time do América, não sei por que não entrou ainda, né? A bola já saiu duas vezes, ele tá ali ainda na beira do campo. Azevedo. Samuel. Inverte aqui pro Fábio. Domina, pé canhoto, marcação à distância do 15, ele deixa a bola para o Calil. Daí para o Azevedo. Na frente, Deola com tranquilidade, sai, cata, faz a defesa. 18 minutos, João. 18 minutos, como eu falei, a América segue senhor da partida, que domina o jogo, controla o jogo, não dá muita chance para o Audax chegar com perigo ali e incomodar o Deola. Vai buscando também o Renato Carioca, vai rodar o elenco, fazer algumas substituições, até para dar
descansada em quem foi, em quem fez essa partida até agora e buscar de repente mais um golzinho aí. O América tem condição de estar bem arrumado, de, se for mais um pouco objetivo, trabalhar essa bola com paciência, de chegar assim mais a um gol. Vejo o América mais próximo de se quiser se seguir nesse ritmo mais intenso, fazer o quarto gol do que o Audax nesse momento buscar uma reação que me parece bem mais improvável, Marcelo. Todo mundo participando por aqui. Como todo mundo começou a gritar aqui a careca do Escobar, imagino que o Escobar estivesse assistindo aqui via YouTube também. Afinal de contas, há uma série de musiquinhas aqui para ele. Todo mundo participando. O Davi Lages do Rosário está na área. Ah, olha só, muito interessante a mensagem aqui do Rubro Negro. Aliás, o cafezinho é sensacional. Está resgatando grandes figuras lá. Bom, o Rubro Negro diz aqui, olha o que ele diz. Fui agora ver o Museu da Pelada no YouTube para acompanhar o seu Nonô. A gente anunciou aqui no intervalo que a partir das 5h20 na TV Max nós teremos o Museu da Pelada com o Serginho Pugliese, um programa que resgata jogadores do passado, até então escondidos, às vezes até anônimos, né, para o grande público. E é demais essa iniciativa que começou no YouTube, agora também tem na TV Max. Daqui a pouquinho, portanto, logo depois do jogo, tem Museu da Pelada imperdível na TV Max. Ou então entra lá no canal do YouTube do Museu da Pelada, que tem grandes notícias. O Brasil tomou uma invertida aí, né, João? O Brasil tomou gol lá no futebol feminino, 25 minutos da primeira etapa, gol da França, primeiro gol do time da casa, França 1, Brasil 0. Aproveitar essa parada também para mandar um abraço pro pessoal que está participando aqui, Marcelo Aurélio Rocha, ex-goleiro do América, trabalhou com a gente lá. Aurélio, rapaz, é. Goleiro do Nova Cidade, rapaz. No dia que o Nova Cidade venceu o Vasco em 89 ou 90 em São Januário. O Aurelião mandando abraço aqui. O Thiago também trabalhou com a gente. O Thiagão tá pegado, né? É, bacana aqui a participação da galera. Um abraço para vocês e todo mundo. Vera Lúcia participando por aqui. Weber Lopes, Thiago Crispim também por aqui. Dando a cornetada no Sousa. Mas é isso, Sousa agora tá no banco, né? O Thiago Crispim deu um apelido aqui ao Sousa. Criativo até o apelido. Tá no banco agora, vamos ver se vai fazer essa alteração aí. O América com mais um jogador fresco aí pra essa segunda etapa. Vamos ver se a gente dá uma mexida, né? Alguns lances desse segundo tempo, ó. Esse cruzamento do Fábio, a defesa do Deola, portanto. Estamos por aqui via TV Max, canais 25, 525 da NET do Rio de Janeiro. E via YouTube e Facebook da TV Ferj, você sempre acompanhando a Série B1 do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. Esse é o Grupo A. O América vai, portanto, assumindo a liderança do grupo. Uma linda campanha do América. E no Grupo B, a campanha do Bom Sucesso, avassaladora. 5 jogos, 5 vitórias. Você vê camisas tradicionais do futebol brasileiro, você acompanha grandes novidades, né? Do futebol brasileiro, como o Audax também, como o Tigres do Brasil. É uma competição extraordinária, a Série B1. Olha o terceiro gol aí, o goleirão. Aí o Miguel teve humildade em gol e não entrou de bola e tudo. Fala aí, João. É, falar das novidades também dentro do gramado, dentro do campo, né? Que é esse Pedrinho, já chegando na artilharia do campeonato, um golaço, como a gente viu aqui agora há pouco, protagonizado pelo jovem jogador do América. A gente vai acompanhando, né, esses promissores jogadores de futebol brasileiro. Ó, teve VAR lá na França, hein? Teve VAR, anularam o gol? Anulado o gol da França. 26 minutos, foi marcada a falta ali no meio do lance, portanto, anula esse negócio de gol da França aí. 0-0, segue lá, França e Brasil, futebol feminino. Então, beleza, tá a informação do João, o gol da França anulado no futebol feminino pela Copa América. A Argentina vai batendo o Catar por 1-0, Colômbia e Paraguai vão empatando em 0-0. Resultado que classifica a Argentina, né? Coloca a Argentina no caminho do Brasil na semifinal. Quem tem esse bilhete aí, velho? Foi mal quem tem esse bilhete. Esse bilhete é premiado aí. É verdade esse bilhete, hein? É verdade esse bilhete, isso aí é verdade. Renominando por aqui, com a mão, o jogador da equipe do Audax. Trezão vai vencendo o América, você acompanhando por aqui, mandando a sua mensagem através da hashtag CariocaB1 no Twitter ou também Facebook e YouTube da TV Ferj. Vale muito a pena você deixar sua mensagem com a gente, hein? Isso eu te garanto.
Não vai se arrepender, a gente vai ler sua mensagem por aqui, vai tratar com todo carinho. Deixa a sua cidade, seu bairro, seu país. Vem descendo pela direita a equipe do Audax. Bolinha. Marcação do Rafinha. Muito bem na marcação, Rafinha. Acabou antecipando, tirando a jogada por ali. Bom toque na bola. Esse era o Samuel, acabou perdendo Miguel. Tapa bonito pro Robinho. Dessa equipe do América. São três do... Ah, Robinho adiantou demais essa bola. Meu Deus do céu. Dois jogadores ali, o Babi e o... Thiago Corrêa pedia do outro lado, hein, Rian? É, rapaz. O Robinho até levantou a cabeça, mas ele acabou adiantando demais a bola. Recebeu o incentivo aqui, os aplausos do técnico Renato Carioca. 15 na bola. Antecipação da defesa, subiu por ali, cortando. Esse é o Vladimir atrasando pro Deola. Toca a bola pro Vladimir. Tava sozinho, saiu pro lado errado. Lucão. Essa saída de bola, a lá Fernando Diniz, a lá futebol moderno e tal, ela precisa ser treinada no deslocamento do meio campo. Se o meio campo não vier pra buscar a bola, João, o zagueiro tá morto, porque ele vai ter que fazer o que fez agora o Lucão, ficar perdido e tentar se livrar. Os jogadores têm que vir pra, em busca da bola, né? O jogo tem que ser próximo à bola, né? Tem opções próximas a quem, quem tá com a bola, senão não adianta esperar que alguém, especialmente um zagueiro, que é um jogador que na maioria das vezes não tem aquela técnica apurada pra sair jogando, pra fazer essa criação. É, fazer esse tipo de lance, a maioria das vezes acaba perdendo ou rifando a bola. Olha o Dax aí. O Dax, chegando, o Vladimir tirou muito bem. Robinho. Vladimir afasta, Araruama tentava. Rodrigo Yuri, Araruama primeiro que ele. Cedendo o lateral. O Dax dá alguns espaços aqui no meio campo, mas o América não está sabendo aproveitar por enquanto. O Dax está chegando. Samuel. Toque na direita pro Bolinha. Rafinha chegou no combate. Bolinha fez o cruzamento. Tirou o Thiago Correia. Seu Miguel, quem sabe agora um contra-ataque. Pedrinho passou. Miguel abre pro Pedrinho. Domina pelo lado esquerdo. Robinho passa aqui pela direita. Ele vai tentar a inversão de jogada. Inversão pro Babi. Que enroladinho ali o Babi para dar o toque de peito para trás. Poderia ter trazido para dentro do corpo, né? Para ele mesmo. Fábio. Gabriel, chegou por ali, o Vladimir impecável na partida, deixando a bola pro Deola. Passados 24 minutos do segundo tempo, pela TV Max, canais 25 e 525 da NET Rio. Pelo YouTube da Ferj, pelo Facebook da Ferj, você vai acompanhando 3 pro América, 1 pro Audax. De virada, o América vai vencendo aqui. É o Grupo A da Taça Santos Dumont na Série B1 do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. Marcelo, opa. Teremos a segunda alteração na equipe do Audax. Vai entrar o camisa número 17, Jefferson, no lugar do número 5, Bolinha. Bolinha, portanto, saindo, entrando Jefferson, 17. Já, já, alteração no Audax. Toque de cabeça ali do Vladimir, o jogo deu uma mornada agora, né? Com a vantagem considerável do América, hein, João? Deu uma mornada, acho que o América... com muita inteligência na parte defensiva, Marcelo, conseguiu controlar o jogo, né? Você vê que a partida, por exemplo, individualmente do Vladimir é muito boa, né? As tentativas de enfiada de bola ali, ele consegue se antecipar quase todas as vezes, proteger muito bem, então o Audax não consegue pressionar, não consegue levar perigo ao gol do Deola, acaba desanimando um pouquinho. O América aí, ó. Vem de novo o Robinho, abrindo aqui na esquerda pro Pedrinho, domina, vem pro mano a mano, vai pra individual o Pedrinho. Cortou pra dentro, inverteu pro Miguel. Ah, inverteu muito atrás essa bola. Lembrando que daqui a pouquinho, 5h20 da tarde, na TV Max, tem o Museu da Pelada aí hoje.
trazendo os filhos de Arraial do Cabo, Dudu e da Silva. E eu acho que a chance do jogo ganhar mais em emoção, realmente o América resolveu buscar o gol. E aí movimentar um pouco mais, porque nesse momento ele se prende atrás ali com muita eficácia, o Audax não consegue penetrar, mas aí vamos ver se vai sobrar ambição ao América para tentar ampliar esse placar no decorrer desse segundo tempo, já são 26 minutos dessa segunda etapa. Toque de bola do Giovani, domina, tapa de lado. Jefferson, Kalil, Samuel. De novo Jefferson. Tocou, recebeu, levantou em antecipação do Lucão. Muito bem postado, defesa do América. 26. Pedrinho. Babi passa, Babi pede. Babi desce. Toque de bola pro Pedrinho. Meteu essa bola pro Babi. Chegou muito bem na marcação, Elton. Marcelo, no momento em que o Audax vai promover a sua última alteração, vai deixar o campo, camisa número 10, Giovani, vai saindo lá pelo lado esquerdo para a entrada do número 16, Carreira. Carreira, portanto, na vaga do Giovani. Giovani já saiu lá pelo outro lado mesmo. O cruzamento é do Pedrinho, quem sabe agora, hein? Lucão no primeiro pau, o cruzamento foi para ele, o Fábio afastou. Volta a bola para o Miguel, domina com liberdade o Miguel, acabou toda a liberdade que ele tinha. Ele perdeu, ficar enrolando com a bola no pé, chegaram quatro de laranja, hein, João? É, o Araruama aqui do lado, né, à direita dele, é só fazer o simples, toca, sai. Ah, o básico, João, só peço o básico. Isso aqui tá com o cara do lado, bicho, sozinho, toca nele, só isso. Nessa ele arrumou a falta, podia arrumar um contra-ataque contra o Se o cara não faz a falta, um abraço. É. Ele era praticamente o último homem, ficou enrolando com a bola no pé ali. O cara ia em bloco o Audax pra dentro do gol. Quinzão na bola. Ele pega muito bem. Agora de lateral direito, ídolo da torcida do América, o Quinzão. Vladimir também. O zagueiro pegou. Pumba pela linha de fundo. Passando à direita do gol. Meteu uma pancada bonita, hein, Rian? É, rapaz, pegou bonito. Ele que é o, nessas cobranças de longa distância, costuma ser o Vladimir mesmo, mas dessa vez ele acabou pegando embaixo. Marcelo, aproveitando o ensejo, vou anunciar aqui o público e renda dessa partida. Público presente 231, foram 253 ingressos comercializados e uma renda de R$ 4.330. Beleza. Lembrando que o ingresso é gratuito para quem tem 60 anos ou mais, 12 anos ou menos. Nós temos uma boa quantidade de americanos com 60 anos ou mais e vimos aqui a troca de ingresso a chegar com a identidade. Que maravilha. Dominando o tiro de longe, chegou por ali cortando a defesa do América. Opa, falta no Babi. Falta no Babi, o cartão amarelo vai pintar aí, Rinha, para o Elton, né? Exatamente, o Elton chegou empurrando o Babi. E o juiz em cima do lance marcou e assinalou o cartão amarelo para o camisa 3 do Laranja Meritiense. Tá aí, portanto. Atualizando aqui a seleção brasileira na Copa do Mundo Feminina. Já são 35 minutos da primeira etapa. Segue França 0, Brasil também 0. Vai resistindo bem, seleção brasileira. O time da casa, né? Dominando de novo por aqui. Azevedo. Toque de bola na frente, antecipação do Vladimir. Futebol brasileiro, pentacampeão do mundo, vivendo esse grande momento de transição. Agora vem por aqui o toque de bola, a tentativa era com Carreira. O América desce no contra-ataque com o Miguel, são 4 contra 4, hein? Vem chegando o quinto de cada time e o Miguel errou o passe.
Agora o Miguel reclama com uma certa razão, porque ninguém se projetou para receber o passe, né? Ele fala, tudo bem que eu errei, mas ninguém saiu para receber. O jogo caiu nessa segunda etapa, Marcelo. Esperar esse ataque do Audax. O América se postou bem ali atrás, consegue controlar o jogo sem correr nenhum perigo nessa segunda etapa. A verdade, né, é essa. O Audax não ameaçou esse resultado construído na primeira etapa. Por outro lado, o América tem alguma dificuldade de ampliar. Olha o tiro do Yuri. Deixa eu falar, como entrou mal o Robinho, hein? Impressionante, como entrou assim. O jogo acabou caindo mal bastante raiz. Tecnicamente, né? No... Olha aí de novo. Carreira. Antecipação na defesa do América, Kinzel. A substituição não fez efeito, porque o América perdeu a segurança do Kinzel na lateral, João. E... O Robinho acabou embolando ali, não é muito a dele ali, talvez, fazer o que faz o Sousa, né? Então, não sei se essa foi a ideia. O Robinho tá aqui aberto, ó. Agora ele vem pro meio, né? Agora vai... Acabou embolou um pouquinho ali, que não entrou bem, né? Individualmente não entrou bem. E o América... A esperança que os que estivessem entrando para tentar alguma coisa diferente, até para mostrar serviço, não estão conseguindo encaixar ainda. Araruama pro Babi, é só levantar a cabeça, passou o Araruama, ele tocou pro Miguel. Miguel tem Pedrinho, ele mete essa bola, pintou mais um, invadiu, cortou para dentro quando poderia ter batido, tava livre para mais um gol, Pedrinho. Ele recebeu um bolão do Miguel, tá aí, ó, no replay, ó a bola do Miguel. Olha, três dedos, hein, amigo. Meteu lá do externo do pé, Pedrinho ter batido aí. Ele achou que o Samuel ia entrar no carrinho, cortou, mas o Samuel ficou em pé. E acabou afastando a jogada aos 32 minutos do segundo tempo. Um gol que praticamente definiria o jogo, toque de bola para o Rafinha, desce o América. Nada. América recupera. Toque de bola para o Babi. Foi impreciso, tapa do Lucão, chegou por aqui o Rodrigo Yuri. Carreira, abrindo a bola para o Jefferson na direita, ele vai para dentro da marcação, Gabriel pediu na área, ele vai para o bate, Deola! Espetacular a jogada aqui em Moça Bonita, uma linda defesa do goleiro do América, no tiro do Jefferson, tá aí o Jefferson, ó. Pequenininho, cortou para dentro, botou essa bola buscando o ângulo superior direito, e o Deola fez uma linda defesa, olha só, olha o replay, tá aí o Deola, que defesaça. Cruzamento do Fábio, toque de cabeça no primeiro pau, ela se perde apenas em tiro de meta, 33 e 33. João, é contigo. É isso, falava, né? O jogo caiu realmente tecnicamente nessa segunda etapa, a América vem, acho, para mais duas alterações, a gente, vamos ver se com ânimo diferente, fresco, de quem está entrando agora, possa acontecer alguma coisa diferente nessa segunda etapa. A segurança defensiva do América ali, sendo um contraste da tentativa, né, de bola na rede no ataque americano. Não tem acontecido. A gente vai vendo aí o número 15, né? Isso, Wagner Diniz. Wagner Diniz vai entrando no lugar do 15, é o que me parece ter sentido um incômodo na posterior da coxa direita. E já entrou em campo, já está com a bola, inclusive, Wagner Diniz. Atualizando a última alteração, vai entrar o Rafael Carioca, 19, daqui a pouquinho, no lugar do Babi, número 9. Beleza, então. Entrando Wagner Diniz na vaga do 15 e já vem Rafael Carioca aí. E a falta no Babi, a Colômbia faz 1-0 no Paraguai. A Argentina vai ganhando o Catar por 1-0, resultado da Copa América. Vamos ver que Wagner Diniz chega para esse jogo, né, João? Um jogador que foi muito importante, né, no 13 de Campina Grande, depois no VAR, jogador... Sim. Ótimo lateral. É, a carreira consistente até no VAR, jogando muito, ó... Desce de novo por aqui o Robinho, quem sabe agora, comeu, bateu muito, mas tô te falando, Robinho, vou falar que o cabra errou tudo que tentou, agora tava sozinho o Araruama, passou do lado dele, João. Vamos ver o replay, ó, Araruama toca a bola, aí corre pra receber ela, ó, corre, tô aqui, saiu até da, tava tão sozinho que saiu até do quadro, Miguel pedindo ele, orelha da bola, não, vou fazer o gol. Esse grupo da Argentina na Copa América, a Colômbia já... classificada, né? Vai completando 9 pontos, a Argentina vai indo a 4 pontos e vai sobrando pro Paraguai. Sim. Com 2 empates, né? Vai ficando com apenas 2 pontos, abre chance até pra seleção peruana, que ficou com 3 pontos aí, de repente passar como uma das terceiras
colocados. A Argentina, com esse resultado, ela vai se classificando para fazer as quartas de final com a Venezuela no Maracanã, sexta-feira. E depois semifinal em BH contra o Brasil. Quem sabe se ela passar pela Venezuela e se o Brasil passar também. É muita coisa para acontecer, especialmente da Argentina aí. Muita coisa para acontecer. Tem muita projetar coisa. Duas, três fases na frente. Primeiro ganhar o jogo de hoje, tá 1-0 só, amigo. Um golzinho mísero lá no início. Vem dominando por aqui, desce a equipe do Audax. Mas a situação do Paraguai, que estava tranquila, passa a ser complicada, porque com dois pontos, amiguinho. Se a Argentina encatar e empatar, ele tá fora. Vem dominando por aqui. O Audax de novo com o Azevedo. 36 minutos de bola rolando, 3 para o América, 1 para o Audax. Metida de bola no costado da zaga, boa antecipação do Lucão, muito firme. Opa! O Wagner Diniz tomou uma chegada ali por baixo, hein, Rian? Exatamente, chegada firme do Carreira, que acabou recebendo o cartão amarelo. Nesse momento, o Audax com a menos em campo, apenas com 10, já que o Fábio está aqui na ponta esquerda, depois de uma dividida, ele acabou sentindo, está aqui na beira do gramado, recebendo atendimento, o Audax com a menos. Entrada do Rafael Carioca na vaga do Babi, muda o que, João? Nada, né? Fica ali na referência também, acho que... Em termos de função, vai ser bem parecido, né? Vamos ver se individualmente muda alguma coisa. Rafael Carioca fez... Olha ele aí. Já meteu um calcanhar pro Miguel. Passa pedindo o Thiago, ele deixa pro Pedrinho. Thiago passou, Pedrinho rolou, bolão, pintou o quarto, rolou pra dentro. Que defesa sensacional do Brito! Se redimindo da falha, foi muito importante a participação do goleiro. Que jogada de almanac, hein? Olha a bola do Pedrinho, ameaçou chutar. Tocou de lado, Thiago. Ia ser um golaço do América aqui em Moça Bonita. E o goleiro Brito fez uma defesaça. Que jogada. De novo desce por ali pelo lado esquerdo. Tá sentindo o Fábio. O Audax vai terminar o jogo com 10 jogadores, né? Exatamente. Problema na perna esquerda. Mal consegue pisar aqui no gramado. Deixa o campo carregado pelo departamento médico, pela comissão médica do Audax, vai terminar com a menos sim, Marcelo. É verdade, ele não consegue pisar, né? Verdade, ele tentou pisar, viu que não dava. Tá morto ali, coitadinho, com o pé esquerdo, machucada a perna esquerda. Bom lateral, Fábio. Audax com 10 jogadores agora. Jefferson. Pediu, protegeu. Abre aqui na esquerda, boa bola pro Calil. O Araruama chegou usando de muita, realmente, muita vitalidade o Araruama, né? O América muito encorpado, hein, João, nessa B1. Muito encorpado o time do América. Muito encorpado, né? Conseguiu trazer... Tá aí, ó. O Dax, o cruzamento, chegou por ali o Rafinha. Conseguiu manter algumas peças importantes, trazer jogadores experientes, um time... E agora com a juventude do Pedrinho, né? Que pra mim faz uma grande partida, a gente falava do Miguel, mas... Grande partida do Pedrinho, todos os lances de perigo do América praticamente, teve o gol dele e as participações efetivas nas jogadas de ataque do América. Vamos ver esse escanteio do Audax. Vai pro cruzamento. Toque de cabeça, ela passa pelo Gabriel. Vai se perdendo pela linha de lado, você acompanhando a Série B1 do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. Essa Taça Santos Dumont, o primeiro turno, Grupo A. O América de virada vai vencendo o Audax 3-1. Acompanhando aqui na TV Max, canais 25 e 525 da NET Rio, YouTube e Facebook da TV Ferge. Numa parceria com a TV Live Sport, você vai acompanhando imagens aqui de Moça Bonita. Sempre participando com a gente, a hashtag é CariocaB1. E participando também, deixando a sua mensagem, sempre está lendo a sua mensagem, dizendo pra gente a sua cidade, o seu município, o seu bairro, o seu país. Ah, falei no início da rodada aqui sobre a Série C com Volta Redonda. Volta Redonda vai empatando com o São José em casa, lá no Raulino de Oliveira, 1-1. Final de primeiro tempo para Volta Redonda 1, São José, o Zequinha de Porto Alegre também 1. Tá aí, portanto... A falta cometida pelo Miguel, o Calil tá na bola, o Azevedo também. O Audax tenta com um jogador a menos, o Fábio saiu machucado depois da última alteração. Possível? Então não... Temos um Audax com 10 jogadores. Levantamento para a área, o Deola saiu muito bem, né? A moda antiga, com o pé lá em cima, mas chocou. Mesmo se protegendo,
recebeu um toque por ali, hein, Rian? É, ele acabou dividindo com o Pizzi na jogada, levou a pior ao goleirão, mas não foi tão a pior assim, usando a experiência do Deola para dar uma esfriada no jogo, jogo caminhando para a reta final. Deola está ali, vai chegar o atendimento a ele, mas acho que não vai ser nem necessário, não. É, o juizão já até falou, precisa não, tranquilo. Aqui Copa América, o Marcelo tinha falado, né, gol da Colômbia sobre o Paraguai 1-0, gol do Cuejá. Pessoal aqui do Rio de Janeiro, especialmente flamenguistas, né, ligadinhos nas participações de jogadores sul-americanos, estrangeiros que chegam no futebol brasileiro, futebol carioca também, né? Colômbia com um time em reserva, né, praticamente hoje. Mas mesmo assim vai batendo o Paraguai, vai eliminando o Paraguai, né? O Paraguai teve a bola da classificação com o argentino no pênalti e vai sendo eliminado agora. Vem dominando por aqui o lado direito. Desce o Jefferson. Azevedo. Passou o Calil. América monta um bom bloqueio defensivo. Rodrigo Yuri. De novo desce. O América recupera com o Rafael Carioca. Mete essa bola errada. A bola fugiu um pouquinho dele. Ele tentava a bola para o Wagner Diniz. Azevedo domina. Daqui a pouquinho na TV Max você vai acompanhar o Museu da Pelada. Hoje com os filhos de Arraial do Cabo, Dudu e da Silva. Museu da Pelada com Sérgio Pugliese. Às 5h20 da tarde na TV Max. Resgatando grandes nomes da história do futebol brasileiro. Você vai ter acesso a grandes figuras, grandes personalidades e resenhas incríveis. Boa tabela do Miguel com o Rafinha, hein? Por dentro desce o América. Agora quem sabe o Pedrinho. Boa bola para o Rafael Carioca. Pintou mais um no Mecão. Comeu, olha o quarto, bateu. Na trave. Pegou na trave. Depois de pegar no goleiro Brito, quase o quarto. Ele leva as mãos à cabeça. Ele leva as mãos à cabeça e ia fazendo um lindo gol. Que bola do Pedrinho de novo. Olha o Rafael Carioca. Olha a categoria. Olha o Come. Zagueirão ficou. E o goleirão. Ah não, foi a cobertura do Jefferson, amigo. Pegou no Jefferson e na trave, hein, Rian? É, rapaz, a cobertura chegou em cima, o Rafael Carioca fez como manda o figurino, fez o corte, mas ganhou o escanteio para o América, quase o quarto gol. Olha, mal cobrado por aqui o Miguel. Ninguém do Audax aqui no campo de ataque. Wagner Diniz. Robinho. Wagner Diniz, boa bola do Robinho. Diniz vai no fundo, calibra, ajeita, cruza essa bola. Rafael Carioca subiu o primeiro que ele, a defesa. Volta a bola para o Diniz. Araruama. América tranquilo administrando essa vitória por 3-1. Vai assumindo a liderança do Grupo A com 12 pontos. Grande campanha do América Futebol Clube. Contra-ataque Gabriel. Faz a defesa. Jefferson agora vem pro lado esquerdo do ataque aqui, ó. Yuri. Rodrigo Yuri, autor do gol do Audax. Toca essa bola pro Carreira e a bola atrasada até o goleiro Deola. Com tranquilidade sai e faz a defesa. Cata. 4 minutos de acréscimo. Vamos até 49. Portanto, o Deola também deu uma arriscadinha ali desnecessária, né? Ficou com a bola ali. Ganhando os seus segundinhos. América senhor do jogo nesse momento, um jogador a mais, 3-1. Por que também fazer essa serinha toda não? América criando as melhores oportunidades do segundo tempo no contra-ataque, hein, João? Exatamente, criou boas chances, né? Mesmo aparentemente até a preocupação maior do América sendo até segurar esse resultado, não correr nenhum risco, mesmo assim teve algumas chances no contra-ataque de ampliar o placar, teve muito mais próximo aí do quarto gol do que o Audax, por outro lado, tentar diminuir ou até buscar uma reação maior na partida. Segundo tempo bem administrado pelo América, com muita paciência, tranquilidade na parte defensiva. Acho que faltou um pouquinho de agressividade para se impor, já que o jogo se apresentou assim. É impedido. Demorou muito o Rafael Carioca para dar para o Robinho reclama com ele. Fala aí, João. É, e é isso, né? Na parte da frente, no segundo tempo, o América ter buscado com mais
com mais volume esse quarto gol que... Aldeola saindo. Saiu tranquilo. Falar um pouquinho lá agora da Copa do Mundo Feminina. Intervalo, França 0, Brasil também 0. Oitavas de final da competição. Tá aí dominando o Araruama, boa jogada do Araruama, não tem impedimento. Pedrinho, hein? Quem sabe agora mais um do América. Rafael pediu, ele rolou, olha o gol, caiu por ali, não houve absolutamente nada, apenas o escanteio, também ninguém pediu nada. Boa jogada do América, mais um contra-ataque, olha o replay, ó. Olha o Pedrinho, como ele acelera, bicho. Na área o Rafael, mas o zagueirão foi muito inteligente, o Elton, né? Veio dividindo ali com o Rafael, carioca, e salvando o Audax de tomar o quarto gol. Miguel, dentro da área. Azevedo. E a falta no Pizzi, ali no Samuel. E aí, João, o que você achou desse jogo? Um jogo bem interessante aqui na TV Max, na TV Ferg. Especialmente no primeiro tempo, né? O placar construído na primeira etapa, um grande jogo no primeiro tempo. Na segunda etapa, o ritmo caiu natural. O time que tinha já a vantagem do 3-1 segurar um pouquinho mais e o Audax não teve forças para buscar o resultado. Acabou sendo um segundo tempo bem mais morno do que aconteceu, do que a gente pôde acompanhar na primeira etapa, mesmo assim valendo e muito especialmente para o time do América, né, que vence, assume a liderança do grupo na competição, mostra muita força, vencendo um adversário difícil, né, conseguiu colocar o Audax numa situação bem complicada no jogo, né. A gente esperava mais equilíbrio, mas o América conseguiu fazer com que o Audax, a partir da virada do América, né, no 2-1, o Audax praticamente não teve mais chance, tamanho o domínio do América, e isso é importante para a sequência da competição, saber que você jogou muito bem, conseguiu neutralizar um adversário difícil, como é o caso do Audax. Nesse sentido, o América está de parabéns. Acho que foi faltando um pouquinho, devendo um pouquinho na segunda etapa. A gente só é mal acostumado do primeiro tempo, depois de 4 gols aqui em Moça Bonita. Esperava um pouquinho mais no segundo tempo, não deu, mas mesmo assim, no âmbito geral, para quem acompanha essa partida, está de parabéns as duas equipes, todo mundo satisfeito com um grande jogo que a gente teve aqui em Moça Bonita. Temos aí uns 2 minutos de pacto de não agressão. Né? A América toca atrás, agora o Audax resolveu dar um combate aí, forçar o chutão. Foi o impedimento do Pedrinho, que é exatamente voltando do impedimento. Tá certo o Bandeira, ó. Em andamento, o Duque de Caxias empata com o Campos, um pro Campos. Um pro Duque de Caxias, 50 minutos. No segundo tempo, 1-1. E o árbitro termina o jogo. Mais um ótimo jogo. Aqui na TV Max, na TV Ferg. 3 pro América, 1 pro Audax. Numa virada incrível ainda no primeiro tempo, o América conseguindo a liderança depois de 5 rodadas do grupo A do primeiro turno da Taça Santos Dumont. Daqui a pouquinho o Rian Gomes vai trazer a palavra dos jogadores. Você que veio com a gente por aqui, valeu mesmo. Um ótimo jogo, um jogo incrível. Marcelo. Fala aí, Rian. Vou falar aqui com o capitão do Audax, o Azevedo. Ele que é volante, mas também é o artilheiro do Audax no campeonato. Mas o time não vem bem, né? Há 3 jogos, não consegue a vitória. O que está faltando para o Audax voltar a encontrar aquele bom futebol do início do campeonato? Acho que concentração, né? Desde do jogo que a gente não venceu lá contra o Goitacás, nosso time foi muito disperso, voltamos para o segundo tempo muito disperso. E o campeonato é difícil, a gente sabe que o campeonato é difícil. Né? E a gente vem pecando nos erros individuais, a gente está errando muito. E não pode, o campeonato é difícil, a gente não pode errar o tanto que a gente está errando. Mas agora é trabalhar firme. Nosso time é bom, temos que trabalhar firme para poder conseguir vencer os jogos. Tá certo. Então tá aí o Azevedo, capitão do Audax, dando a sua palavra aí, seu testemunho em relação a esse momento da equipe do Audax na competição. Daqui a pouquinho eu volto com o personagem do América, Marcelo. Tá bom, Rian. Valeu, Rian. Trazendo ali o jogador do Audax e agora um dos destaques do América falando com a gente aqui, TV Max e TV Ferg juntas, trazendo o final de jogo, um pro Campos, um pro Duque de Caxias. Rian, tá com o Miguel aí, Rian?
Exatamente, estou aqui com o Miguel, o motorzinho do meio campo do América, como a gente vinha falando durante a transmissão. O América fez uma partida segura, saiu atrás, conseguiu a virada, agora no segundo tempo deu uma acalmada, administrou a importância dessa terceira vitória consecutiva do América para embalar na competição, né, Miguel? É verdade, tomamos um gol ali, mas o nosso grupo é muito experiente, a gente soube usar essa experiência dentro da partida. Mérito também do Renato ali do lado de fora, que acalmou nosso time, pediu para a gente continuar com o nosso padrão de jogo. Rapidamente conseguimos virar o jogo e depois controlamos. Parabéns para toda a equipe, pelo que lutou, pelo que correu. Eu acho que o mérito é todo do grupo. E como você falou, mais uma vitória importante que nos coloca novamente na liderança, porque o Gonçalense tinha passado a gente. E agora é manter, porque a gente tem que chegar nessa semifinal e brigar por tudo. E agora o detalhe do seu gol ali, que a gente vinha falando, a sua visão de dentro do campo. Explica aí o que aconteceu naquele lance, você acreditou até o final, com o oportunismo fez o terceiro gol. O Babi dominou a bola ali no fundo, né? E eu pedi para ele dar por dentro. Contei ali com a infelicidade do goleiro, mas acho que valeu a minha intenção de ir na bola, a minha força de vontade de acreditar que ele poderia errar. E que bom que ele errou e eu fui feliz em fazer o gol. Queria agradecer a oportunidade também. De mandar um beijo para minha família que está assistindo o jogo em casa, minha esposa, minha mãe, meus irmãos, minha filha. E esse gol foi para elas. Tá certo. Então tá aí Miguel, o autor do terceiro gol do América, o gol que decretou a vitória da equipe rubra, que chega à liderança do Grupo A desse primeiro turno do Campeonato Carioca da Série B1. Marcelo. Valeu, Rian. Grande abraço. João, grande jogo. Jogão, jogão. Grande experiência aqui. Grande experiência, né? Realmente... um ótimo jogo. Vamos ver os resultados então, João? Bora. Vamos acompanhar resultados de jogos encerrados. Tá aí na tela, pra gente encerrar aqui, ó. Gonçalense 1-0 pro Nova Cidade. 2 São Gonçalo, 2 Sampaio Correia. 2 Angra, 1 Atsul. 1-1 Olari e Goitacás. 4-1 Barra da Tijuca no Friburguense. 4-1 Serra Macaense no Itaboraí. 2-0 Bom Sucesso no Tigres. Campos e Duque, 1-1, além de América, 3-1 no Audax. Próximos jogos na tela. São Gonçalo e Goitacás, sábado, 15 horas no Alzirão. Nova Cidade e Angra, sábado, 15 horas no Joaquim Flores. Neuci Rezende, Sampaio Correia e Gonçalense. Também ao mesmo horário e dia, Atsu e Audax no Nivaldo Pereira. No Giulite Coutinho, América e Olaria. Conselheiro Galvão com Barra da Tijuca e Duque de Caxias. Eduardo Guinle, Friburguense e Tigres. E no domingo, Bom Sucesso e Serra Macaense aqui em Moça Bonita e Serrano e Campos. 15 horas também no Atílio Marante. Valeu, João. Grande abraço. Valeu. Até a próxima. Valeu a toda a galera, a toda a equipe da Live Sport. Valeu, Rian. Valeu a todo mundo que esteve com a gente pela TV Ferj, no YouTube, no Facebook, via Twitter, mandando a sua mensagem. E você da TV Max, um grande abraço. Sempre juntos aqui, TV Ferj, com a TV Max, canais 25 e 525 da NET Rio. Lembrando que às 5h20 tem o Museu da Pelada com o Sérgio Pugliese, trazendo hoje Dudu e da Silva, grandes filhos de Arraial do Cabo. Museu da Pelada que resgata a memória do futebol e do jogador de futebol no Brasil. Grande abraço a todos aqui, 3 para o América, 1 para o Audax. Grande tarde, grande fim de domingo e grande semana. Tchau, tchau.